Salve rapaziada, Pinkpill começando agora. com você tá com consciência? Eu tô maravilhoso, cara. Hoje eu tô salve, com a energia salve. baixa, mas eu tô meio gri... Meu, não tô gripado, véio. tô com uma renite atacada aqui que tá embaçada. Tem né, cara? Tem que seco. eu tô meio fanho, né? Fanho. Ó, pessoal que tá chegando agora, é nosso cabeludo, papo hein? hoje. Hã? Cabeludo, hein? Tô cabeludinho, velho, você viu? Tá, tô Fez começando implante. a cobrir aqui a, a calvície. <laughs> Fez Pior que eu não fiz. Você vai ver daqui dois meses, doutor. Como que vai estar esse negócio? O cabelo vai estar cheio, né? O pessoal, puto, o calvo do, do Campara colocou cabelo, né? Vai estar igual Faz do... três anos o povo tentar descobrir, até hoje não descobriu. É <laughs> desse jeito. Pessoal, deixa já seu like no vídeo, se inscreve no canal. Temos também um canal de cortes. Terminando esse episódio, também vai estar o link aqui na descrição: Cortes Pink Peel, tá? Por algum motivo eu não conseguiu pegar o episódio inteiro, embora eu recomendo demais. Ainda né? mais se você for homem que você fique do começo até o fim desse episódio, mas não deu para pegar. Espera seus cortes. Compartilhando no teu perfil. Manda para algum amigo, principalmente esse amigo homem, óbvio, né? Porque o é, nosso papo exatamente. aqui vai ser voltado, acho que 99% para os caras. Mulher também é para entender as, as dores. Eu acho também, cara. cara. Se a mulherada tiver a fim de entender um pouco do universo masculino, tem muita mulher que quer saber. Exatamente. Ah, eu quero entender para ver como lidar é. melhor e tudo mais. Sempre vai ser válido o papo, né? Sim, com certeza. Se inscreve depois. Temos também o Pink Pill Podcast, nosso Instagram, com cortes, cortes bombadaços, bombados. né? Vou dar um teaserzinho desse episódio depois. Deixar também um agradecimento especial para nossa maravilhosa quarta cena, do Correia. Que permite hum. que a gente faça esse podcast foda aqui em São Paulo. Tudo, todos os links aqui na descrição, certo? E hoje com quem que a gente está aqui, consciência? Vamos ah, apresentar o nosso amigo convidado. Eduardo, doutor Eduardo. Doutor Eduardo, mais conhecido eu, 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 como eu, eu, médico dos homens. Como, eu, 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 como você tá, meu querido? Tô muito bem, meu amigo. É um grande prazer estar aqui hoje. Muito bom, né? É, ter feito esse convite. Quando que a gente fez o convite pro. Mais um pro mês Eduardo? e meio, né, doutor? Que a gente vem é, falando mês já? Meio. Ah. Eu acompanhei seu trabalho desde quando acho que você devia ter acho que uns 100, 110 mil seguidores. Começou a aparecer para mim, né? E eu confesso, tá, doutor? Assim, ó, eu achei muito. É, acho que um dos pontos em comum, na, a, tirando só o tema do universo masculino, né? Eu acho que é a tua forma de comunicação. tá? Então, é aquela coisa assim, ó, eu consigo ser técnico, consigo ser profissional, só que eu não vou ficar falando vai, vamos dizer assim extremamente não, só em termo médico, porque eu acho que eu preciso me conectar com os homens, né? e eu acredito também tá que o homem ele tem essa coisa assim poxa me conectei com esse cara né então a forma que ele fala a forma que ele passa o conteúdo não sei gostei dele vou seguir vou acompanhar porque além dele ter uma bagagem ele sabe se conectar com a gente né é, isso foi proposital? Não foi. Como Eu quero saber um pouquinho da tua história, né? De onde veio a coisa assim, pô, vou entrar na internet, vou abordar dessa forma o meu assunto, né? Como foi a tua entrada, assim, no, nesse meio, doutor? Então, assim, eu, eu sempre fui um médico acadêmico, né? Então, eu tenho uma formação acadêmica, fiz, né, doutorado, pós-doutorado, sempre uma formação extensa e dediquei boa parte da minha carreira a trabalhos associativos, formação acadêmica, orientando mestrado, doutorado, né? E, assim, sempre tive esse trabalho e que como você falou né ele é pautado por essa linguagem técnica linguagem rebuscada eu até já tinha um perfil né um perfil que funcionava mais como uma comunicação com meus pacientes do meu consultório enfim esse era um ponto né só que assim o que eu via né a, o meu minha dor enquanto médico é ver que questões de saúde masculina elas são muito negligenciadas os homens têm pouco acesso, né? De certa forma parece uma coisa distante, toda cercada de tabus e mitos. Isso é uma coisa que sempre me incomodou muito. Perfeito. Né? Eu tinha essa dor que eu carregava comigo, né? Mas de certa forma eu não sabia como me expressar nem como atingir esses homens. E aí teve uma, uma, um, um fato marcante, né? Foi um paciente meu, né? Que chegou sem assim, lascado do ponto de vista sexual. Eu tratei ele por um tempo, de certa forma, até o que eu chamo o paciente da carta, né? Tá. A famosa carta que ele, o paciente que veio para mim, trouxe uma carta, um relato é, com detalhes de todo o sofrimento dele. E como ele passava em médicos, como ele não tinha esse conhecimento, ele sempre me machucava demais, mas aquilo marcou, né? Ele melhorou. Né? Hoje a gente acabou que virou amigos e ele acabou me apresentando para um, um grupo de, de profissionais que nem são da área do marketing, tá? são engenheiros aeroespaciais do ITA. Tá. Que tinham esse projeto, me convidaram, a gente fez alguns testes, né? E aí a gente embarcou nessa jornada, é, criamos um, uma, uma comunicação. né? E para mim, o principal desafio era esse: né? eu pegar o que eu sei e transformar numa linguagem popular. né? Então, eu comecei a estudar um pouco sobre, sobre storytelling, sobre comunicação, né? E, né, e atingir a meu princípio, minha missão, que é como é que eu posso trazer isso de forma clara e simples para que o homem se conecte, para que ele aprenda, para que ele perca a vergonha de buscar ajuda, buscar melhorias. Né? A gente vê que. É... O homem tem muita melhorar nesse sentido, até que a gente tem que aprender com as mulheres. As mulheres têm essa, essa cultura do cuidado. Isso eu concordo. E os homens não têm. E eu, isso aí acabou juntando, né? E, obviamente, a gente foi, começou há mais ou menos um ano, foi testando, eu fui aprendendo e refinando algumas, né? Eu fui aprendendo com o meu próprio público, eles traziam as, as perguntas para mim, com a linguagem deles, e eu respondia na linguagem que foi perguntada. Perfeito. Foi de propósito, sim, porque eu sempre quis, eu acho que o maior desafio dos médicos é esse, né? Que tem muito conhecimento aí, a gente sabe que tem. Mas o que precisa é você aprender a comunicar de forma correta e, e o que eu também achei um pouquinho de humor, né? Que é uma coisa delicada. Se você for sempre muito sério, muito aquele, aquele tom fúnebre, quase com choro, né? Você afugenta as pessoas, né? Então eu, eu tento trazer esse conhecimento que é sério, mas com um pouco de humor para poder que as pessoas se conectem e entendam que. Tenho que melhorar, tenho que fazer, sempre tem saída. Coisa nessa linha, entendeu? Puta, legal. Você comentou um ponto importante, né? Que a gente tem que aprender com as mulheres a questão de buscar... Vamos dizer assim, vai, não vou nem falar buscar ajuda, mas trabalhar talvez mais a prevenção do que na correção, né? Sim. E sim. até no nosso meio a gente sabe, né? Pô, eu tô com 36 anos agora, apesar de estar com uma cara... Uma carcaça de 50 watts, <laughs> <40 risos> né? Consciência. Papo, mas assim, já é até da minha época, né, doutor? Aquela coisa do... da brincadeirinha, né? Tipo, do exame de toque masculino, e não sei o quê. Ah, você vai tomar dedado, não sei o quê a gente sabe, né? A gente que é homem é cheio de, né? Eu eu, a minha, ninguém fala da minha heterossexualidade, por exemplo, né? Sim. E você vem com essa brincadeirinha do tipo assim, pô, o cara de repente, ele, ele tem um potencial genético para ter de repente um câncer de próstata. Sim. E ele nesse, nesse medo, nesse tabu, essa coisa, o cara vai protelando isso aí. Quando ele vê, ele tá com 50 anos, com um baita de um câncer, né? Sim. Porque ele não foi trabalhando na, na prevenção primeiro, Sim. né? Sim. E... A prevenção da próstata é um exemplo claro, né? Que realmente tem essa questão da saúde, tem uma doença que é muito prevalente, que precisa de cuidado. Quando você fala da parte da sexualidade, é ainda mais distante, né? Porque não existe é, campanha para conscientização sexual dos homens, né? E, e isso aí torna o tema ainda mais, digamos, mais distante, né? As pessoas têm medo, as pessoas não dizem, né? Eu, várias vezes eu, eu já e eu enquanto homem normal com meus amigos, ele diz, eles batem no peito e falam, nossa, nunca fui no médico, né? Tinha essa questão, né? Como se vangloriando de não ter cuidado, de ser uma, né? Uma coisa que não precisa de manutenção e acho que isso está, está, está ultrapassado, né? A gente tem que não só da próstata, mas da saúde geral, da questão das vacinas, das questões dos hábitos, né? E, e, e tudo isso tem que ser começado desde cedo, né? Desde da formação, a gente acha que que vai demorar tipo uma geração né porque essa geração do eu nunca fui no médico somos assim da gente para cima né a gente é talvez essa geração agora os 40 mais é, tá mudando talvez os nossos filhos já entrem né na, na idade mais madura com esse conceito de que precisa se cuidar né Que homem que se cuida tá fazendo certo é mais homem ainda né porque que tá se cuidando quer durar mais quer ficar na melhor versão perfeito né? legal nesse nesse teu leque tá Lúcio? assim é... o que eu diria do que eu chamaria vai de, de cuidados barra saúde masculina com exceção, tipo, do, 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 da questão da próstata, o que mais você colocaria que talvez seria dos homens serão diferentes das mulheres? A gente sabe que tem, vai, um check-up básico. Vou falar, sei lá, sobre, sobre colesterol, sobre pressão, Sim. tudo bem. Tem Sim. alguma coisa do universo masculino que é tão importante quanto a questão da próstata que é só dos homens, que talvez as mulheres seriam um pouco diferente? Não, na verdade, para homens e mulheres, são as questões metabólicas, né? Como as doenças cardiovasculares, como diabetes, questões de dislipidemia, que é o colesterol ah. alto. Isso tem que ser monitorado desde assim... os 20 anos. É, pessoas que têm um risco maior familiar, uma história, o ideal é que a cada pelo menos cinco anos você faça uma avaliação. Tá? Para os homens, essa idade aí, né? Do início da vida adulta, Dizemos 18 até os 30, geralmente são questões do desenvolvimento sexual, questões de de fertilidade muitas vezes que podem ser abordadas questões hormonais mas também questões de hábitos né então as pessoas pensam que saúde ela é só a ausência de doença né mas a questão da pessoa ser orientada dos malefícios é, do consumo de pornografia por exemplo é, dos malefícios né do consumo excessivo de bebidas alcoólicas de drogas né comportamentos de risco relacionamentos que podem ser negativos questões de saúde mental então eu diria que essa o um homem jovem realmente ele tem poucas doenças, né? Mas geralmente os primeiros Sim. indícios, nessa idade dos 20 aos 30 anos, eu tô falando porque também puxando um pouco da brasa pra minha sardinha, é mas das questões das questões sexuais, né? Pessoas que trazem dificuldades, eles começam a mostrar os primeiros sinais ali por volta dos 30 anos, que é onde é, quem tá sendo acompanhado e, digamos, trazendo o conceito de como deveria ser, às vezes já sai um pouco na frente, tem uma maior resiliência é, para tratar e lidar com as dificuldades que acontecem, que é normal na hora, na hora do sexo, entendeu? perfeito legal tem, tem uma, uma amiga nossa né que a comum né consciência e ela assim ela trabalha já com homens há muito tempo né só que mais no campo aí psicológico sim, né sim e uma vez assim conversando em off ela assim bom queira ou não a força do homem ainda que seja a percepção dele tá no pau né porque ela fala ela ah, tem esse ela desse sim. jeitão e tal e uma coisa assim que também acaba até sendo um motivo acho que de preocupação de um lado e chacota do outro é a questão do homem não funcionar na cama. Sim. É, e eu falo assim, eu não, não vamos, acho que, romantizar isso, porque isso pra gente, como homem, tem, acho que, muito a ver, né? Uhum. O cara chega ali na hora do vamos ver. Uhum. Eu recebi, acho que, esses dias, com consciência. Tem uma, tem uma mensagem na nossa caixa ali de, de resposta, o cara falou que tava louco pra pegar uma mulher, tipo assim, aquela 10 de 10, o cara tava louco, Sim. né, pra, pra sair. Broxou. Tipo assim, pô, nunca aconteceu comigo, mas pela primeira vez, fomos no vamos ver e não foi, entendeu? Não foi, e o cara não sabia como lidar com isso. Então, todo cara tem aquela primeira vez que fala, poxa, o que, que eu faço agora, né? Faz de conta que não aconteceu, ou levo isso na brincadeira, ou o que que eu faço, né? Então eu, eu não vou ser, eu não vou romantizar essa parte, eu acho que o homem tem essa necessidade, sim, sim, de, olha, eu consigo performar na cama, né? Seja de forma inconsciente ou consciente, né? Mas eu, queria, eu queria explorar contigo um pouco essa parte. Né? Da onde vem essa, essa coisa masculina, né? É. Do. Pô, tem que, tem que fazer uma entrega sim. decente ali, né? É, isso, isso é uma, relação, uma, uma questão bem profunda porque realmente, né, a saúde sexual, ela tá arraigada completamente, né, no pilar de ser homem, né? o sujeito que de certa forma tem alguma dificuldade na hora H, ele se sente inferiorizado, isso traz, assim, graves consequências na performance dele enquanto homem, no trabalho, no bem-estar geral, É né? o que eu digo, é um, é um dos principais pilares, né? Eu, por uma época na vida, eu trabalhei muito fazendo estudos em, na na, no grupo de pacientes que são cadeirantes, que têm ah. lesões medulares, traumáticas, eram Homens normais e por uma infelicidade tiveram um acidente, tem que andar de cadeira de rodas. E os estudos dessa população mostram, né? Que, a, a meu ver, foi uma das coisas também. Primeira vez que eu tive um grande impacto, é que, para esses homens, a recuperação da saúde sexual, de uma boa potência na cama, ela supera o desejo da recuperação do movimento das pernas. Então, se você falar para um Caralho. cara cadeirante, cara, tá aqui, ó. Você quer pau duro ou voltar a andar? Boa parte vai preferir, a maioria vai preferir. É, digamos, voltar a ter uma, reestabelecer a parte da, da saúde sexual. Porque na cadeira de rodas ele acaba se adaptando né, com a nova vida, com a nova situação, mas parece que ele não consegue voltar a ser quem ele era é, se ele não tiver uma boa, uma boa ereção. Então isso traz um, um grande problema, uma coisa muito profunda. Né? E, obviamente, que essa questão a gente vê, né? Eu trabalho todo dia com homens nesse cenário, várias pessoas. Né, vários homens comentam para mim, nossa, eu preferia ter perdido uma perna. É, inclusive, até ontem mesmo um paciente falou essa exata expressão: preferia ter perdido uma perna por ser diabético, do que ter perdido a minha ereção. Né, eu não sou ninguém, eu sou um nada. Então, é, isso está muito arraigado né, é, no bem-estar do homem. Né? O que está por trás disso, de onde vem isso, né, isso a gente falei, né? A gente vai remontar aqui coisas muito ancestrais é do homem, né, essa, essa questão né, até do. Se você olhar do ponto de vista antropológico, né? O homem ele é o, o, o reprodutor, né? A mulher, no homem das caveras, tinha aquele, né? aquele, aquela necessidade de ficar em casa e o homem ia lá para procriar. Só que na sociedade moderna, que a gente já não tem mais isso, né? Então. É complicado, né? O que eu quero dizer é que isso é multifatorial. Tá. Né? Isso é uma coisa que é arraigada. Já tem. Se assim, você não consegue, digamos, mudar, tirar isso do homem. Mas o que você consegue é que ele entenda melhor sobre a questão do funcionamento dele. Entenda, né, que. O homem, né? apesar que eu, eu até trabalho com, a, com um desafio, né? Máquina de prazer. Eu sempre falo, cara, eu vou transformar homens comuns em verdadeiras máquinas. Mas um dos principais conceitos de uma máquina de prazer é o cara ter a confiança. Né? Então o sexo, ele, ele é como se fosse confiança. E essa relação, ela é bidirecional. Quanto mais confiança ele tem, melhor o funcionamento dele. Quanto melhor ele funciona, melhor. Mais confiança é, ele tem e você se, se retroalimenta isso. um ciclo e se positivo. Se retroalimenta. Ali, né? Então você tem que estar sempre trabalhando esses, esses dois cenários, né? Quando o sujeito ele, né, perde a ereção, às vezes ele nem se dá conta de quanto isso é importante. Né? Até o dia que ele, que ele falha a primeira vez, que ele fica consciente para uma, uma possibilidade que não estava antes é, demonstrada, é que aí a coisa começa a, a degringolar. Tá? Então, outra eu... coisa é que você tem que estar tá consciente. Né? Então, os homens acham que é uma coisa automática, né? Então, o seu, o seu pau ele funciona, né? Ele não funciona com o seu pensamento consciente. Se você fala assim, eu quero ter uma ereção. Isso não acontece. Talvez é né? capaz de você não ter uma ereção se você quiser demais, né? Exatamente. É, tem tipo um efeito, efeito negativo, efeito contrário, né? Isso que é ruim. Doutor, o homem, ele consegue perceber é, esse tipo de problema. Se a gente for falar, for falar sobre ereção especificamente, tá? Sim. Que aí a gente vai ter pô, N, outros, vai, N outros problemas, eu diria, né? Tem, tem ejaculação precoce, tem Sim. o cara, enfim, né? Que, Sim. que não ejacula, pode ficar duas horas ali que Sim. não vai, né? A gente vai falar, sei lá, sobre ereção em si, né? Sim. Existe um, um vai uma certa um certo tempo para isso piorar ou não é, é tipo assim pô é um processo que demorou sei lá um ano para acontecer e Sim. o cara não se deu conta ou não o negócio acontece tipo da noite pro dia ontem ele tava com o pau duro hoje o pau dele não sobe mais tem isso ou não tem, Como que é? na verdade são duas vertentes do mesmo problema Tá? Então tá. tem pessoas que têm uma, digamos, uma piora lenta e progressiva, porque lembrando né, que o pau ele tem, um, quer, quer, não, ele tem um funcionamento mecânico. Né? Existe um fluxo de sangue que vai preenchendo o espaço interno do pênis. Aí, da medida que ele vai enchendo, ele ativa o mecanismo de válvula que mantém o sangue preso lá dentro e que vai aumentando a pressão interna e gerando uma, uma, uma rigidez. Então existe uma maquinaria. Tá. E como esse processo ele é basicamente muscular, com o tempo esse músculo ele vai perdendo a capacidade de se expandir, a capacidade de acumular sangue, os vasos podem ter um processo de entupimento,. Tá? Isso geralmente é um processo que demora anos, tá? então você, talvez até décadas né? porque ele tem um mecanismo muito resistente de persistir ao longo da saúde do homem. Por outro lado, problemas de confiança que envolvem a liberação rápida de adrenalina né? levam a problemas súbitos da noite para o dia, o sujeito ele perde a ereção né? Pode ser por motivo qualquer. Pode ser porque a menina era um 10 em 10 e ele se afobou, estava cansado, estava inconfiante, tinha bebido, estava uhum. num cenário que não era mais favorável para ele. E aí, por ter essa necessidade de performar, aumentou, né? houve um aumento do nível de adrenalina. Isso gera uma contração imediata do músculo. Né? É um efeito contrário. E a partir daí, né? começa o ciclo vicioso de piora. Né? Eu sempre eu falo que. Né? O homem né? só vale a última ereção que ele teve. Né? Então, isso aí era uma, uma expressão que um, um mentor meu, lá de Nova York, ele falou: quando ele falou a primeira vez, nossa, eu nunca esqueci porque ela é muito forte. Você pode ter um histórico perfeito, sempre foi comedor, nunca teve um problema, basta uma única vez por um motivo qualquer, motivo algum, e o sujeito, a partir daí. Toda a ereção passa a ser um teste, ele fica muito cabreiro. Então ele uh, entra numa relação, ele não tá nem pensando na num, num, mulher, ele tá pensando no próprio pau. Quanto mais ele pensa no próprio pau, mais a adrenalina ele, ele, ele libera, ele para de perceber aquele momento como prazeroso e o corpo dele começa a identificar aquela situação como de luta e fuga. Durante Puta a luta pode... em pulga. Faz sentido demais. Existe uma tendência à contração do músculo, né? Então, você quer, conscientemente, que tenha uma ereção, que precise desse relaxamento muscular, mas o que o seu cérebro está mandando é adrenalina, que leva uma contração e tem um efeito contrário. E a partir daí, eu diria que a tendência é sempre de piora. Tá. Né? tá. Para pessoas que. Tem uma confiança em dia, ou que estava assim num dia muito fora né, do padrão e ele falha, mas logo depois ele consegue recuperar e voltar a um, um cenário de funcionamento. Então, isso é o que a gente chama de. É ok, é normal, é oscilação normal. Mas no momento que o sujeito começa a falhar uma vez, aí isso abre um gatilho para ele falhar de novo e de novo, né, gera-se uma persistência de falha ou de mau desempenho que começa a caracterizar uma disfunção. Né? Então, a disfunção ela precisa que o sujeito tenha uma, uma falha persistente. Né? E quanto mais tempo o problema se arrasta. Mais grave vai ficando. Então, por isso que é ruim, né? As pessoas demorarem a buscar um acompanhamento, uma ajuda, né? Se você tem um problema que começou há um mês, é muito mais fácil de você resolver do que um problema que tem 10 anos. 10 anos. é muito ah. Tá muito encrustrado esse cenário de falhas no, no homem, entendeu? Doutor, quando vai ser a diferença, assim, tá? Seja esse problema de direção ou algum outro que o homem ele vai resolver via medicamentosa, por exemplo, Sim. usando algum remédio para acompanhar, Sim. ou não usando nada, ou sempre tem as duas coisas juntas. Como, como que é esse, esse processo, é. tá no geral? Então, eu diria que o passo um de qualquer tratamento para qualquer dificuldade na ORH trabalha, deve trabalhar o restabelecimento da confiança. E o restabelecimento da confiança ele sempre tem várias vertentes, né? Então, a depender de cada caso, você pode trabalhar com algum tipo de terapia. A pessoa mudar o comportamento, mudar a crença, mudar estratégias e até mesmo os relacionamentos para ficar mais relaxado na hora H, isso é extremamente válido, né? E, de certa forma, é um trabalho de médio e longo prazo. Perfeito. Só que eu também acredito que você tem que tratar agressivamente o problema e fazer com que ele volte a funcionar o quanto antes, porque isso, né, como eu falei, né? Uma... Se por um lado uma falha começa a gerar uma. uma certo o espectro um espectrum, né? um ciclo negativo se você começa a funcionar bem rapidamente após isso vai gerando um ciclo virtuoso e positivo que o sujeito vai recuperando é, a confiança então nesse cenário os medicamentos para ereção Sildenafila, Tadalafila, entre muitos outros eles eles são uma ferramenta muito válida né porque o sujeito está falhando se ele entrar na terapia quanto tempo demora para ele reconstruir essa confiança direi que meses, meses talvez exato, anos exato no mínimo meses se no é mínimo fato, meses é, exato. E por outro lado, uma, um fato importante para ele, né, né, no processo até psicoterapêutico, é que ele tenha relacionamentos e vá funcionando bem. E aí quando eu falo isso, em dias ele já pode estar tá voltando a ter um bom funcionamento com o remédio, né? Então, legal, quando legal. bem orientado, quando bem indicado, os remédios eles são maravilhosos. Eles trazem é, uma possibilidade do sujeito voltar o quanto antes para uma vida sexual e impedir esse esse degringolar negativo, né? Então, Perfeito, eu legal. acho que isso é, isso é muito interessante. Você me corrige se eu estiver errado, tá? Na minha visão é muito parecido com, aquele, com aquela pessoa que tem um quadro, às vezes, muito acentuado de depressão, e que só o medicamento, obviamente, o medicamento é muito bom, porque vai, vai dar aquele up, né? Que Sim. mesmo assim, o, o, o medicamento para depressão vai, às vezes, algumas semanas para começar a fazer um efeito, né? Mas aquele caso que você entra na, com a pessoa, com medicamento e com uma psicoterapia junto, sim, né? Sim. Então, você tem o um medicamento para poder aumentar o nível de serotonina, enfim. Sim, mas também você faz um trabalho terapêutico para poder sim. restabelecer outras coisas, né? Exatamente. Então, assim, hoje há um problema, né? Porque, assim, esses medicamentos, eles caíram na graça do povo, porque é, eles já, são... Eu já te <laughs> pergunto, já era para o nosso próximo tópico, já. É, <laughs> é, porque eles são, primeiro, altamente eficazes. Altamente seguros, né? Então ele, ele gera uma oportunidade de você trazer uma melhora de uma forma extremamente segura, tá? O problema é se você achar que o remédio vai ser, vai resolver todos os seus problemas. Você precisa usar o remédio como uma ferramenta para mudança de comportamento e de crenças, né? E de confiança. Agora, se você usar o medicamento apenas como, né, isso vai resolver seus problemas, você é como se fosse uma muleta, né? Tá. Você às vezes não aprende a andar de novo porque você fica dependente da muleta. Perfeito. Então, né, eu diria que, que né, existe uma situação paradoxal, né, porque talvez a geração de homens um pouco, né, 40 a mais, homens mais maduros, eles estão numa geração antiga que eles, às vezes até evitam tomar os remédios, têm medo, receio, acham que vai ficar dependente, acha que vai ficar viciado, e eles acabam que não procuram tratamento e não usam o remédio, e estão né, perdendo a oportunidade de ter uma melhora e ter um acompanhamento. Por outro lado, tem uma geração mais nova, que, não tolera as falhas, né? Ela, ela não desenvolve nenhuma competência né? e eles estão buscando o remédio como uma ponte para chegar a um fim de uma maneira precoce, acabam não desenvolvendo a confiança. Então, se por um lado esse remédio que eu trabalho, que eu faço, é de conscientização dos benefícios e que os homens com a devida orientação devem fazer o uso, né? o uso correto, tá. por outro tem pessoas que, que não estão querendo pagar o preço de amadurecer, de desenvolver o seu repertório sexual e estão querendo começar já turbinados né eu recebi né talvez assim numa certa cultura dos homens mais jovens eles fala assim, o que é que eu posso tomar para fazer isso fala assim cara antes de pensar que você tem que tomar você tem que focar que você tem que aprender, o que, é que você tem que se desenvolver, né? Então, o sujeito mandou uma mensagem essa semana para mim, doutor, eu sou virgem, tô, vou ter minha primeira relação semana que vem, posso tomar uma tadala? Eu falei assim, cara, você com 17 anos, né? O vento era para estar tá te ajudando na sua rigidez, né? Não não você precisar de uma de um tadala. Então, isso já mostra um fator de risco de... O sujeito ter assim, uma, um problema de confiança, problemas de ansiedade, problemas de esfera da saúde mental e consciência corporal, que lá na frente ele resolve um problema, mas você vai colocando a sujeira debaixo do, do tapete, tapete só lá na frente que vai vai ter que pagar o preço, né? Não, e é tão engraçado, a gente tem. Ah, eu tenho bastante. Eu, eu já vou te perguntar a faixa etária também, Sim. né? Principalmente dos caras mais jovens, né? Sim. Mas a gente tem alguns amigos aí na faixa dos 25, Nossa. né? Que é assim, tá, doutor? Sem brincadeira. Você chega para ele e fala assim, fulano, você vai sair com a tua carteira pro encontro, tá? Você tem que deixar alguma coisa em casa. Ou cartão de crédito ou tadala. Ele fala: deixa o cartão, eu vejo como que eu pago. O cara não sai de casa, 25 anos, tá? Sim, 24, sim. 25 anos, sem ter um tadala na carteira. Tá, tipo, tá nesse nível, né? Então eu queria assim, eu até entrei contigo assim, você tem percebido isso, principalmente Só com os pra... caras mais novos, sim, né? Que... Sim, sim, então esse é o problema, como eu falei. Então, para os homens mais velhos, para os homens que, assim, que a idade e os problemas de saúde já estão trazendo, né, um mau funcionamento dos, dos músculos do pênis, dos vasos sanguíneos, para esse eu acho que você deve fazer um uso até um pouco mais abusivo, mais abusivo não, mais, digamos, é, mais expansivo, porque o remédio ele realmente é muito bom, tá? Mas para os homens jovens, né, eles estão extremamente focados no pau, né? É uma geração que eu chamo de penocinato que o pau tem que estar tá duro, o pau tem que ser grande, o pau tem que ser aquilo, ele, ele não trabalha com outras vertentes, né? O que eu, até o, o que eu, né, o, a base do meu trabalho é um tripé, né? Então se você quer ser uma máquina de prazer na hora H, você tem que trabalhar em harmonia os três fatores, né? O corpo, a mente e o pau, né? Então quando você foca demais no pau, você acaba, né, direcionando as estratégias de tadala, né? Eu falei, ok, pro seu coração, pro seu organismo, não vai fazer mal. Mas certamente para sua mente, para sua confiança, no longo prazo, como eu falei, vai ter um, vai ter um preço a ser pago, né? Vai ter uma, um acerto de contas, quando o medicamento não começar mais a, a fazer efeito, quando você vê que você é um cara frágil, quando você vê que você é um cara que não tem repertório, quando você vê que quando a mulher olhou diferente para você, você já fica todo nervoso, né? E veja, a adrenalina, ela é o principal, digamos, antídoto da Tadala. Né? Quando você toma uma dose de Tadala 20mg, por exemplo Vai ter uma dose lá do remédio circulando no seu sangue Só que a adrenalina, meu amigo Ela não tem limite Ela tende ao infinito Quanto mais nervoso você ficar, mais alto ela vai E certamente, né, com facilidade Em algum momento, pode ser que ele, que ele, trans, ele passe que ele por cima Do, do, do nível tadala, do, do da, passa da tadala. A tadala Passa a Tadala então, Ou seja, este. então pode ser que O se um cara, um cara tome Tadala ali E pode ser que ele em algum momento na vida dele, pode ser que ele não consiga performar com do mesmo certeza, jeito. Com certeza, com certeza. É legal é, saber então, isso aí. É, inclusive, né, tem um número não desprezível, até de 15 a 20% dos homens que são completamente normais, que têm uma ereção, às vezes na masturbação, acordam rígidos, mas que não respondem com Tadala na hora H pelo excesso de adrenalina, né? Porque a adrenalina é tão alta, né, que ela corta o efeito da Tadala. O que é que ele pensa? Pô, vou aumentar a dose da Tadala, vou associar com, com... Mas ele não tá focando na fonte do problema, que é a saúde mental, que é aquela confiança que eu tanto, tanto tô batendo aqui para dizer que as pessoas têm que desenvolver seu repertório, fazer um desenvolvimento pessoal. Tem que primeiro pensar né, o que é que eu vou ser, o que é que eu vou aprender. E não apenas assim, se meu pau tá duro ou não. Isso é uma, é uma consequência, digamos assim. Tem que, tem que entrar dentro desse contexto aí que eu chamo dos três fatores, entendeu? Legal, legal. Muito bom. Qual, é... Tem. Puta, o que, que eu ia perguntar agora aqui do. Tá falando sobre o... o remédio, né? Ah, lembrei. Como a gente tá falando sobre. Você falou da adrenalina, enfim, hormônio Sim. e tudo mais, né? Qual que é a assimilação, tá, doutor? Que tem, por exemplo, a testosterona com o desempenho do cara? Tem alguma associação ou não? Por exemplo, o cara tá com 200 de texto. Tá quase uma mulher, praticamente, né? Isso vai impactar na saúde sexual do cara? Como, como que é a questão agora, tipo, hormônio versus desempenho sexual tá. do homem? Então, o hormônio ele tem uma, uma ação central no funcionamento masculino, principalmente a testosterona, porque ela ativa, né, digamos o funcionamento muscular, o funcionamento cerebral, a capacidade do sujeito ter um desejo, um desejo mantido, capacidade de chegar ao clímax, capacidade de ter uma ereção. Né? Quando a testosterona começa a cair, a primeira coisa que é afetada é a libido. Digamos que você, né, com mínimas alterações você já começa a ficar com menos desejo. Né? Para a ereção, né para que a testosterona baixa comece a trazer problemas na ereção, ela tem que estar tá bem mais baixa. Agora, o homem com menos desejo, ele acaba que ele funciona muito pior, porque quando ele recebe o estímulo, esse estímulo não é processado da mesma forma e isso uhum. acaba gerando uma rigidez é, mais baixa, tá? Só que por outro lado, né, a gente vive a época da performance que a gente está falando, né? Então é... O que, eu, o que é mais comum são homens com a testosterona normal que, por uma questão de comportamento, uma questão de confiança, eles têm um mau funcionamento. Daí eles pensam, né? Porque é uma, digamos, uma associação lógica. Quanto maior a minha testosterona, mais eu vou ter performance, tá? E isso não é tão verdade, né? Se você tem um nível 200, se você tem uma, um hipogonadismo, uma, uma dosagem baixa, uma deficiência de testosterona, e você normalizar, você vai ter uma grande melhora. Perfeito. Agora, se você está no nível normal... E você apenas fica mais normal, os benefícios são, são pequenos. Exatamente. Acaba que para ter benefício nesse cenário, você tem que fazer o que a gente chama de picos, né? Tem que subir demais a testosterona para níveis bem lá em cima, para que você tenha realmente um efeito de, de, de melhor. E esses valores tão altos assim, geralmente eles também estão associados a mais efeitos colaterais, mais problemas de saúde no longo prazo. Então, é, a gente tem que cultivar texto, né? É o que eu digo, né? Voltando também à questão dos três fatores, né? Então aí tá muito relacionado ao corpo, né? O corpo, perfeito. Então para você ter um texto mais alto você tem que fazer uma um, ter uma boa rotina atividade física sono dieta emagrecimento tá e isso é que né que é construído tá as pessoas hoje buscam né a resposta de tudo na texto cara aumenta a sua texto você pô, você vai malhar mais você vai transar mais mas é é, é um hormônio central mas também não é não é a solução é. de todos os problemas né eu, eu trago né eu até digo né que é muito bom a gente ter Tecnologia, ter o conhecimento de como os hormônios podem melhorar. Mas eu digo que a texto e a tadala, elas têm esse problema que eles têm um efeito, às vezes, negativo, né? Porque a pessoa está buscando um resultado rápido, né? Então tem opções que são ali amplamente disponíveis, o cara toma, ele dá, às vezes dá uma pequena melhorada, mas ele não faz o dever de casa e no longo prazo ele acaba pagando o um preço também. Tá? Mas certamente a, a texto também ela é importante, né? Num cenário que. Até para você funcionar a tadala você precisa ter um, um nível normal, tá? Se você tá com a deficiência, tá? E você tá respondendo mal a tadala e você às vezes normaliza, tá? Então você acaba, acaba resgatando homens que não funcionam. Então <laughs> é, todo homem que tem queixo sexual deve fazer uma avaliação de testosterona. A testosterona eu até digo, né? Existe uma, um problema grave com com as medidas porque os exames que a gente usa aqui no Brasil eles têm uma alta variabilidade. Tá? Então, hum. às vezes, por exemplo, se você está num jejum prolongado, se você está com uma, sei lá, uma rinite, às vezes com uma infecção aguda, ou está se recuperando de uma cirurgia, está tomando algum medicamento, ela pode oscilar. Aí você pensa, pô, eu estou me sentindo meio mal, vou dosar a minha test Aí ela tá baixa. Aí você já começa uma reposição, Só que tá sem você... entender que ela estava temporariamente Eita, baixa, como consequência de uma alteração aguda na sua saúde. Então, Perfeito não só a oscilação é grande como é preciso que né, os homens os pacientes e os médicos tenham esse entendimento né, de identificar uma real deficiência né? mais do que né, uma coisa que se fala muito né é essa minha texto é bom para minha idade né? quando você fala será que a minha texto é bom para minha idade você está tentando olhar as médias populacionais existem as médias então a média é 400 e pouco então está abaixo da média acima da média só que na verdade o que a gente entende hoje é que as médias elas não ajudam tanto porque existe uma, uma, uma percepção individualizada então a, a testosterona ela funciona no corpo do homem em receptores né? ela tem ela é um hormônio como se fosse uma chave e o receptor é como se fosse a fechadura ela vai lá abre e gera o efeito androgênico que é aquele efeito metabólico efeito de tesão efeito de força então se você olhar só para o hormônio você está olhando só para a chave e está desconsiderando as fechaduras então hoje os estudos mostram que existem pelo menos 35 tipos de fechaduras diferentes. Hum. Então, tem pessoas que têm fechaduras que são mais sensíveis, ou seja, mesmo com níveis um menores, menores tem um efeito ótimo. Ok. E por isso eles têm, às vezes, valores mais medianos. Por outro lado, outros homens, eles precisam de mais testes para ter o mesmo efeito. Então, tá. por isso que não dá para você comparar. Só pela testa. Só pela testa. Uhum. Tem que comparar pelo efeito androgênico e por um contexto global que é, que é complexo, entendeu? Então. Tá. Então, nesse cenário, mais importante do que você ver quanto que está a média, é você fazer um acompanhamento da sua testa. Né? Então, às vezes, alguns autores recomendam você fazer uma dosagem hormonal na sua juventude, enquanto você não tem nenhuma queixa. Que a gente sabe, por exemplo, o Tiago, aos 30 anos, tinha uma texto de 600. Se você chegar aos 50 anos, ou aos 45... Vai dosar a sua testa tá a 300, né? Então, apesar de ela estar ali no limite, alguns médicos, né? alguns laboratórios vão dizer que aquele valor é normal. Mas você viu que ao longo dessa década houve uma, uma queda persistente. E essa deficiência relativa, ou seja, mesmo às vezes estando dentro de um valor normal, 350, ou até um cara que era 800 e caiu para 450, vai nos médicos e ele vê lá, 450, tá normal, digamos assim. Mas essa queda, ela, é ela, pode, ela pode ser significativa. Então, uhum. mais importante do que. Média para a sua idade, né? Você deve se preocupar com a sua testa, como Prefetar. que ela está evoluindo, tentar fazer um acompanhamento. É, depende da idade, claro, depende. Não adianta você ficar fazendo todo mês esse exame, mas de uma forma regular, uma vez por ano, a cada dois anos, você vê e você poder captar quando que você começa a ter uma deficiência. Tá? Então não você comparar é. com os outros, né? Cada um tem a sua testa, você compare com a sua e acompanhe, que, Legal. É, que é um Legal. cenário ótima interessante. Ótima dica, ótima é, dica. É doutor sobre pornografia versus é, masturbação e tudo mais que isso é um tópico também que pega. Eu vou te trazer assim só uma introdução, só para você entender um pouco de vi... um pouco assim do ponto de vista mais social, que é um pouco sim. mais do que eu abordo com os caras, Sim. Né? Sim, Então, você já tem uma abordagem mais médica também que sim. é do caralho. Sim. E a abordagem mais social é que eu digo o seguinte, né? A gente, acho que nos últimos anos, a questão social mudou demais. Então, você tem hoje, por exemplo, vai, eu vou te dar aqui um número, né? Então, você tem 10% de homens muito bem, eu diria Sim. assim, no, no, no escopo geral de vida. E quando eu falo bem, eu falo assim, cara, com. com Gosto do, do tripé, né? Sim. Eu falo assim que o homem tem que ter a vida dele minimamente equilibrada em várias áreas, né? Sim. Então é melhor um cara que ele tem, é, por exemplo, ele tem a vida financeira dele estável, ele tem um corpo bacana, ele tá se cuidando, ele tem uma habilidade boa de comunicação, de negócio. Um cara mais completo Sim. do que um cara que é só rajado, só rasgado no corpo e não tem Sim. mais nada, entendeu? Sim. Então assim, esse cara que eu falo que é um pouco mais destacado, né, que ele fez a eleição de casa ao longo dos anos, ele tem um destaque um pouco maior. Esse cara ele acaba tendo acesso a uma gama muito grande de mulheres. Então é mais ou menos assim, tá? Você tem nove mulheres querendo pegar o mesmo cara, tá? Sim. Então, a, ela, o pessoal tende um pouco de resistência a isso, mas Sim. isso é real, né? Você acaba tendo assim uma quantidade tipo, de homens tem acesso a muitas mulheres e alguns caras acabam ficando quase que sem mulher, né? Sim. E tem uma pesquisa que até fala, né, que que 30, 32% dos homens até 30 anos já estão há mais de um ano sem sexo. Eu acho um número muito grande, né? Então, se você pegar, pô, 30%, né? De cada três caras, um homem até 30 anos está mais de um ano sem transar. porque tem cara que está transando mais. E tem Sim. cara que tá quase não está transando, né? E eu vou te abrir um outro ponto, né? Obviamente que esse cara que não tem acesso à mulher em si, ele vai buscar outra forma. Então, geralmente, esse cara vai para pornografia, ele vai para um OnlyFans, ele vai para uma masturbação, mas geralmente acaba indo mais para a pornografia mesmo. Isso sim. que a gente acaba conhecendo, né? Acaba gerando vício, por aí vai, né? Como que você enxerga isso hoje, tá? Então assim, até que ponto existe um nível que é saudável, um nível que não é? é qual que é a diferença, tipo, de masturbação só e pornografia, sim. né? Eu, eu quero ouvir isso, tipo, de você. Sim, agora, sim, né? não, é, esse ponto é muito, é muito importante, né? Porque eu também tenho a mesma impressão, né, enquanto clínico atendendo pacientes, que os homens estão fazendo menos sexo. De uma maneira é, global, como você falou. Talvez se concentrando em, em alguns, né? Então, a gente tem uns estudos do começo dos anos 2000 que avalia né, o perfil da sexualidade brasileira, né? Em que a gente tem uma média, digamos, dos homens sexualmente ativos de ter cerca de seis relações por mês, né? Que é muito chocante para alguns homens que têm três ou quatro, né? Então, veja, isso faz 20 anos. Agora, nesse ano 2024, a gente está né, na Sociedade Brasileira de Urologia desenvolvendo atualizar esses números, né? Então, o que é que tinha... É, quanto, dois... quanto que era o número antes? Você falou? Seis relações mês. Tá, é uma tá. semana um, uma semana dois, tá? Perceito. Incluindo solteiros, casados, todo tá. tipo de, de situação, né? E que, assim, pelo menos na, nas redes, as pessoas não, geralmente não compartilham até quantas vezes é, elas realmente fazem. Então, por isso que é importante uma pesquisa, né? Porque eu tenho a impressão que essa, esse número ele vai, ele vai diminuir. Né, que vai ser atualizada essa pesquisa. Acredito que E sim, basicamente viu? eu diria que a tribo, naquela época a gente não tinha uma, uma internet é, como a gente tem hoje, a divulgação desses vídeos é, de conteúdo adulto, né? E como isso está fazendo parte, né? Do, desde o início da vida sexual das pessoas, né? Mesmo as pessoas, às vezes, sem perceber, né? Aqueles que a gente chama de soft porn, né? Soft então, porn total. Que exatamente. é o sujeito ver, né, o próprio TikTok, o Instagram, né, aquele pessoal dançando lá, aquilo ali, são gatilhos mentais para a pessoa começar a consumir, né, se digamos que esse vídeo, esse tipo de estímulo que esses vídeos trazem, eles são, digamos, são muito altos, né, uma dopamina barata, O cara se sente bem, uma recompensa imediata. Então mesmo até pessoas que estão dentro de relacionamentos eles tem uma facilidade porque eles são atacados, né? Então tem aqueles grupos de WhatsApp que todo dia você recebe um bom dia é, né, diferente, é. o, vídeos. O, o, o bom, dia, bom dia uma mulher com a bunda né? pra cima é. no grupo, tá ligado? É, bom dia, mundo, grupo! É, e tem um os né? Tem, um tem, um sol, sol. né? É, é. tem vários tipos de e de lua que aparecem nesses bom dias. Dia. É, Mas aí, Então isso aí é, é tipo um estímulo. O sujeito todo dia ele é bombardeado. Ele tá consumindo aquilo de uma forma inconsciente, de uma forma cada vez progressiva. Né? E isso se o sujeito às vezes não tem um relacionamento ele começa a entrar nessa numa, numa uma certa regularidade de consumo e sem perceber ele vai escalando né o tipo de estímulo Porque, veja tem hoje em dia essa discussão se pornografia faz bem ou mal né já está cada vez mais apontando para o lado negativo mas é, não é só se faz ou se não faz, mas é quanto que faz e qual o tipo de material que é consumido. Geralmente pessoas que estão precisando de vídeos cada vez mais bizarros, às vezes com situações mais inusitadas, né? enfim, situações cada vez mais complexas. Ele acaba quando ele vai num relacionamento um a um, ele não se sente estimulado, né? e isso abre caminho para disfunção erétil. Para ejaculação precoce, para diminuição do desejo. Né? E né, no meu desafio, nas redes sociais, eu acompanho vários homens nesse cenário que me procuram até com uma, uma tentativa né, de largar esse vício. Tá? Inclusive, né, tem pessoas você tem ideia, né? Que mesmo num relacionamento, ele, ele começa a trazer práticas né, do, do, do mundo pornográfico que elas são. Não, não é o habitual, gente. Não é o que as pessoas costumam fazer Perfeito. no dia a dia. E quando ele cai, na realidade, isso é, isso é muito negativo. Né? E eu não tenho dúvida né, que a facilidade é muito grande. A pessoa consome de uma forma é, automática né, e por aí vai. Agora, as pessoas me perguntam quantas vezes é saudável, né, qual é o limite. Né? Então, esse, inclusive em sexualidade, é muito difícil você traçar ou, ou caracterizar uma situação como normal ou anormal. Né? A normalidade é muito complexa, as pessoas são muito diferentes. Porém, é o, quando o sujeito vira um diarista, um né, sujeito todo santo dia é, tem que consumir. Sabe? Pra, até pra, como uma busca de um, de um relaxamento do estresse, como uma, é, digamos, uma recompensa pessoal. Pô, eu trabalhei muito, vou bater a minha aqui. Vou pra bater dormir, uma punhetinha para dormir. Para dormir tranquilo. Né? Então, quando, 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 quando o sujeito cria os <laughs> rituais... Tá criando rituais, já é um sinal de alerta de que ele tá um passando, hábito, né? passando do ponto. Pô, isso, ah. isso é legal, uma coisa que eu nunca tinha ouvido, né? Quando ele começa a criar um ritual. Porque realmente, eu sou fumante, né? Sim. E eu tenho os meus rituais. Então, por exemplo, terminei de almoçar, vou fumar um cigarrinho. Cheguei no estúdio, vou fumar um cigarrinho. Terminou uma. Então, assim, é um ritual, queira ou não, né? Você tem aqueles pequenos gatilhos ou aqueles horários que você Sim. vai incluir. Aquele teu vício no meio, né? Sim. Mas eu nunca tinha pensado nesse, por esse lado, é. né? Assim, a pornografia, é como se fosse, pô, lá é. entra como um ritual na é. vida do cara, né? É. E a pornografia, ela tem um potencial viciante porque o, o tipo de estímulo não tem limite, né? Ele vai subindo. Se você entrar na internet, você encontra o que você quiser. Né? E você vai alimentando a sua mente, né? E, e como eu falei, essa esse essa situação que está buscando uma recompensa, essa recompensa, ela vem rápido e ela é muito fácil de, de, de ficar viciado. Então. É claro que também você pode falar, ah, mas, pô, o cara não tem relacionamento, né? ele ele, ele tá solteiro, quer dizer que ele tem que ser celibato? Não, né? O que eu, o que eu digo é: tenha cuidado, fique mais consciente, consciente porque essas boa. coisas vão acontecendo de forma inconsciente e você se vê preso depois de um vício. Então, faça eventualmente, de preferência, você pode tentar até né, ter uma masturbação, que é uma, uma atividade sexual que ela. Também é atividade sexual, né? É, não penetrativa e individual, que ela traz também um, alguns benefícios do ponto de vista, né, para homens jovens, né? De autoconhecimento, desenvolvimento de fantasias, mas de preferência que você use a sua própria mente, né? fortaleça o desenvolvimento da sua fantasia, da sua mente, sem precisar de um, digamos, de um estímulo externo. E caso, eventualmente, você venha a recorrer a isso, procure, né, os. Digamos, os menos intensos, uma foto ao invés de um vídeo. Uhum. E se tiver que ser um vídeo, um vídeo mais normal. E se for um vídeo, digamos, meio bizarro, que seja o um limite ao mínimo possível. né Que nem drogas, né? Você fala assim: qual o tanto de droga que é saudável? Cara, é, droga é, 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 é o mínimo é, é, é. possível. Se puder zerar, ótimo. É, é, mas se for fazer, que seja, digamos. O cara já pos... começa na heroína, tá ligado? Exatamente. Então fica no máximo ali num, num, num drink, alguma coisa Exato, assim, entendeu? Uma coisa mais leves pra evitar que isso vire problemas. E olha. Tem muita gente com esse problema hoje, tá? Eu diria que nessa turma mais jovem que a gente estava falando, né, problemas de falta é, de confiança, né? E a pessoa às vezes acaba desenvolvendo a sexualidade, né? Nesse mundo fantasioso da pornografia, que são mundos é, que, é. que trazem referências que não é, não, é, não, é o, não é o normal, aquilo ali não é o normal. Aqueles sujeitos que estão lá trabalhando, os atores, eles não, não é a média das pessoas, aquele tipo de relacionamento eu não é como você, as pessoas falam. Eu acho que você até postou, né? Qual é a canetinha preferida dos, <laughs> dos atores pornô? Eu acho que eu vi alguma coisa, é, foi alguma é. coisa assim que você colocou? É, é foi, isso. Edu? Assim, eu, eu já trabalhei, já atendi alguns. Homens, né, que que são atores desse tipo de filme e assim isso gera uma grande curiosidade porque os homens eles, pô, queria, né, ter cara... referência, né, pô, cara, é isso é aquilo. E, e, na verdade, é muito difícil você, né? Você ser todo esse tipo de vídeo, porque, cara, imagina você ter uma relação, né, com, sei lá, 10 pessoas na cena. Tem vários e vários takes, né? Pra você fazer um vídeo ali de 15 minutos, tem vários e vários takes, né? Troca de roupa, troca de maquiagem, troca de cenário. O sujeito tem que manter aquela rigidez ali, ó, por horas, muitas por horas, vezes. Exato. E, e às vezes são várias vezes na semana, e às vezes o cara nem tá tão motivado, porque, né? Pra gente que tá como um espectador, acho que é muito estimulante aquilo, mas pro cara que tá encarando como um trampo, né? Às vezes é difícil, então é comum, né, que os atores eles façam o uso dessas injeções intracavernosas, que é para uma maneira de direcionar o seu, você a ficar duro independente do estímulo e se permanecer duro por horas, Eu trouxe aqui dali de uma forma educativa, porque Sei, achei do caralho, muito porque, foda. Porque assim, eu não quero estimular que as pessoas sejam como os atores de vídeo adulto, mas que entenda, né, como eu falei a Basta a população, tá sofrendo, tá tomando remédio que tá sem perspectiva, né? Então tem uma série de tecnologias que estão é, aí pra não, pessoa conhecer. Por isso que eu falei, eu achei muito bom, né? Porque eu, eu gosto muito desse conteúdo educativo, tá, doutor? Do quase assim, vai, mito e verdade, entendeu? Porque é o que você falou, a pessoa vê aquilo ali e fala assim: caralho, primeiro o cara já assusta o tamanho do pau do cara, é. né? Porra, <laughs> o cara <laughs> tem um pau de 20, mano. não sei o quê, enfim, né? Então começa, eu, e hoje, assim, queira ou não, né? A gente tá na época das comparações, sim, né? Sim. A gente tá na época das comparações. Então, assim, é a mulher que tá olhando a blogueirinha usando uma bolsa da Gucci ela acha que pra ela ser feliz ela tem que ter aquela merda. É o cara que tá olhando um filme pornô ele acha que pra ele ser foda na câmera ele tem que ter aquele tamanho de pau. Cara, tudo virou comparação hoje, né? É. Então, eu vejo hoje, assim, grande parte do, é, do alicerce da infelicidade tá extremamente linkada com a questão comparativa, né? Então, por não, isso não, que eu comentei eu tenho... esse ponto. Esse caralho, negócio é de tamanho de pau um negócio complicado, porque gera-se esse mito, né? Então os homens, eles estão buscando, né? Se você tem uma referência num cara lá que é um GG, e você é um cara M, você se sente inferiorizado. Ainda mais naquele cenário que a gente falou, né? Todo o contexto que o homem está inserido hoje. E, por outro lado, o que é mais difícil é, cara, não tem uma solução tão boa para aumentar. Né? Então, apesar de ser um, digamos assim, um, um desejo de boa parte dos homens, cara, é, é, é tipo a medida corporal, né? É difícil aumentar. Imagina você tem, sei lá, 1,65m. Ah, porra, cara, eu sou baixo, eu queria ser mais alto. Tem como ficar mais alto? Cara, tem, é muito difícil, né? Mas a, as pessoas acabam aceitando a altura de uma forma. É como na questão familiar, boa parte do. né? Tem quem é mais baixo, tem pessoas na família que são da estatura um pouco mais baixa. E no pau, não. As, né, as pessoas não sabem que é, é muito difícil você aumentar de forma verdadeira. Né? Existem procedimentos, mas eles, eles são complicados, eles têm complicações, e muitas vezes eles não aumentam o tamanho real. Né? Eles apenas aumentam a a parte subjetiva, a aparência, né? Tá. É, digamos na foto que você vai eventualmente se for na medida, mas na penetração na hora H, não muda, não muda muita coisa, entendeu? Então isso, isso gera um sofrimento muito grande nos jovens, né? Eu diria que talvez metade é, das perguntas que eu recebo aí nas redes sociais, é, doutor, dá para aumentar o que tomo, forma natural, com cirurgia, sem cirurgia? Eu realmente gostaria que tivesse uma maneira, é, segura e eficaz e a gente resolver esse problema de todo mundo, tá? Mas, Mas verdade, não tem, né? Não tem. Tem muito pontualmente alguns, alguns cenários, né? Eu também, de certa forma, entendo que o homem tem o um direito de buscar questões estéticas, né? Então, se questiona, né? Hoje em dia, na urologia, né? existe alguns procedimentos, principalmente de preenchimento, né? Para engrossar, que eles estão ganhando uma atração. Tem alguns estudos mostrando já uma certa segurança. É uma coisa que deve crescer, né? E, e o grande questionamento é por que a mulher pode colocar o silicone, né? E o homem não pode fazer o engrossamento do pau, né? Só que, assim, deve respeitar as medidas, as devidas é, questões, né? O, o pau, ele é um órgão funcional, não é para sair na foto, ele não, dificilmente sai na foto, né? Então, você tem que garantir que ele tem um bom funcionamento. Né? E além disso, né? Senta tá muito, o cara tá com um de 20 centímetros que não se levanta, que não é. funciona. Né? E a preocupação das mulheres é bem menor do que a dos homens. Então, é, é meio que análogo, né? Vamos dizer, a mama, as mulheres também, elas às vezes colocam a mama para outras mulheres, para se sentir melhor. E os homens estão buscando isso. né? Eu, eu aceito, a gente tem que reconhecer que isso é uma sim, vertente, sim. mas mais uma vez eu digo, nós temos que trabalhar a outras vertentes da confiança. né? Talvez que chegue um ponto que o homem entenda que o pau dele é que nem a altura dele. Cara. Eu tenho é melhor que... você aprender a usar ele direito, do que... Eu vou aprender a usar a ferramenta. É, vou aprender a usar a ferramenta, né? E é o que eu, eu digo, assim, os homens eles não veem o pau dos outros homens, né? Na maioria. Você vê só o dos atores de do vídeo pornô. É aquela comparação que... que é muito frustrante, que não tem fim. né Eu, que estou do outro ponto aqui, que passa o dia manjando a galera e fazendo medida, eu vejo que existe, né? É uma distribuição que ela não é normal, né? Então eu diria que. Tanto pequeno demais como grande demais. São ele tá exceções. Ele tá fora é, da, da é, uma, é uma distribuição né? normal que é muito, digamos, muito verticalizada. Então, a grande maioria dos homens que acham que tem um amigão pequeno, se você medir, está dentro do normal. Né? E pra, aí ele acha. Pra, pra você que vai pegar a régua daqui a pouco, qual que seria o tamanho de tanto até tanto Sim. que seria o normal do, do homem brasileiro, doutor? É na régua caseira que é. Mede na na verdade. Ah, eu já medi na régua, mano. Real. Na verdade, já eu hoje em dia na que... régua. Quem nunca, né, cara? Quem, quem nunca? É, quem nunca. É, então eu vou dizer uma coisa pra vocês e é deixar vocês mais felizes. Então, assim, é... até a própria medida, ela, ela é controversa, né? Porque é... o pênis é difícil você medir, porque ele é um órgão muscular. Ele contrai, ele relaxa, tem um estado flácido estado ereto. Né? Até a própria ereção, né? Quanto mais rígida é a sua ereção, maior ele fica. Então, se você vai medir ele ereto. Peraí, deixa eu pegar aqui a régua. Na hora que você pega, você perde o estímulo. Na hora que você é, vai medir, ele já caiu ali um centímetro. Exato. Então, a medida mais confiável, que ela é reprodutível, é a medida que a gente chama flasto esticado. Tá. E, geralmente, o mais recomendado para ponto de vista funcional é você usar dois pontos fixos, né? Do osso público até a ponta. Tá, tá. Existem pessoas que falam, ah, não, você, você não pode pegar a gordura porque a gordura não sai na foto. Eu sei, meu amigo, mas na hora que você tá lá... Apertando, você vai penetrar até o osso, né? Você sente o ossinho eu, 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 ali, eu, eu, né? Eu, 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 Quase até as bolas, né? <laughs> é, certeza, é, todo não vai é, é. as bolas que às vezes não cabe, né? <risos> mas, <risos> mas, então, assim, o que você tá funcionalmente empurrando é a medida do seu osso, né? Até, até a ponta. Então, o ideal é que você pegue uma, uma régua é, rígida, né? Pode ser de metal, pode ser daquele plástico duro. Você pressione o osso até você pode tirar um pouquinho da gordura e até a ponta, né? Ele flácido esticado. Isso aí é a medida que mais se correlaciona de forma consistente com ele duro, né? Não é exatamente uhum. igual, mas se correlaciona. Para o médico ver se está aumentando, está diminuindo alguma coisa, você tem que fazer sempre a mesma medida, né? Por exemplo, a medida que tem dele flácido, né? No dia que tiver frio ele vai medir sei lá 6 é... centímetros. No dia que você tiver no... sair da sauna vai estar tá lá. 13 centímetros. Então, tem uma variabilidade muito grande. Então, a primeira coisa, medir com ele flasto esticado e, geralmente, medir com um especialista, com um médico, né? A medida caseira, ela vale, né? mas a taxa de erro, ela é altíssima, altíssima né? Tá. E, e aí, as pessoas que vêm achando que é tanto, né? Então, quando o sujeito fala na internet, o meu amigão é tanto, ele fez uma medida. Só que o ideal é que tivesse uma pessoa medindo todo mundo pra, né? Será que a medida dele foi, né? Correta? Tem pessoas que medem por baixo, medem até das bolas também, entendeu? Então, <laughs> medem, né? É. É, como que chama? Sei lá, até esqueci o nome. Aqui. Ah, impotência, sei lá, Isso, impotente. É, pá, impotente é, é. O cara pega, de, de, e, da bola pra. Outra coisa, o amigão que é torto, o pênis torto, né? Tem um lado longo, tem um lado pequeno, a gente que faz um cálculo matemático. Então, é, é, é complicado. E lembrando que, assim, do nosso pênis, a parte pendular, a parte que é visível, corresponde a cerca de 60% a 70%. Tem uma 30%, 40% que é a raiz, que fica fixado no arcabouço ósseo da pele, na hum, pele. Tá. E, e que você não vê. Então. Para medir mesmo, né? A gente quer ver a parte do osso para frente, que é a parte que funciona. Então, os estudos, né? Então a gente tem que levar em consideração os estudos que representam toda a população brasileira, com medidas que são reprodutíveis, né? E a gente não tem grandes, assim, digamos, estudos que tirem a dúvida completamente. Então existem os estudos de grupos que avaliam é, adolescentes em desenvolvimento, existem estudos lá de quase 20 anos atrás, existem ah. estudos internacionais que pegam vários países, tá? Eu diria que, né? talvez a média mais aceitável, né, para o mundo como um todo é em torno de 13 centímetros. 13. O Brasil aparentemente está um pouco acima Uau. dessa média, né? Eu diria que seria em torno de 14, tá? Juntando os estudos, apesar de ter um, é, gerou até uma certa polêmica nas minhas redes porque saiu um estudo alemão que fez um, um trabalho de revisão e que apontou a média do brasileiro como 15, certo? Que é possível, porque assim, por exemplo, os pacientes que me procuram certamente têm a média abaixo de 15, que eu estava comentando aqui com o pessoal aqui que Eu tenho uma régua de 15 para medir e uma régua de 20, né? E eu faço exames de avaliação de, de função erétil, de, de deformidades, então é a minha rotina é medir todo mundo, então eu vou medir. E aí eu sei porque, né, nesses quase 10 anos aí só medindo amigão, né, eu... Raras são as vezes que eu preciso pegar uma régua grande. De 20, por ah, exemplo. Ah, de 20. Tá, então tá. aqueles. Ah, tem um 23, 22, cara. Eu só acredito vendo, né? Mas pode ser também, né? Eu tenho um viés da minha percepção: que as pessoas que me procuram, que têm disfunção erétil, geralmente os mais é, idosos, depois de 50 anos, que têm deformidades, né? Pênis curvo, não esperonia, eles sofreram um encurtamento. Tá. Então, talvez, tá. se eu pegasse só o grupo de adolescentes, homens jovens, talvez fosse um pouco, talvez entre 14 e 15, tá? Mas, gente, é, na verdade, um centímetro, né, esse centímetro que as pessoas brigam tanto para conseguir, ele faz diferença quase zero em termos de prazer na mulher, em funcionalidade. Tá? É claro que todo mundo queria ter né, 18, 20, né, porque o tamanho né, do pênis está relacionado com virilidade, né, aquela sociedade, aquela falocêntrica, né, como se fosse aqueles obeliscos pilares. <laughs> é, isso mostra o poder da civilização. Tá? E nem sempre foi assim. tá Se você vê na, na Grécia Antiga, as estátuas todas eram desenhadas com... Com um pênis pequeno. É, exatamente. Que, na verdade... Naquela... Minhoquinha, Minhoquinha, As minhoquinhas. minhoquinhas. Na verdade, aquilo Piroquinha. ali, naquela época, era a norma vigente, né? Que o pênis pequeno era das pessoas mais inteligentes, né? E o pênis grande era relacionado à bestialidade. Pessoas, né? De... Talvez desprovidas de inteligência, é... de intelecto, coisa do Exato. tipo. Exato. Então, você vê que isso é relativo, hoje em dia, que a gente vive na época da, da pornografia, né? Voltou, né? A bestialidade voltou, né? O, o sinônimo viril mais alto, tá? Então, são essas questões, mas... Cara, se você tá ali na mediana, como eu falei, a grande maioria das pessoas são medianos, né? Pênis considerado grandes são acima de 17 centímetros com a medida correta, né? Tá, Isso aí perfeito. é estimado que nem 5% dos homens têm acima de 17, tá? Só pra deixar, é, deixar bem claro, né? Que se você for no, no, nos comentários do meu perfil lá, não tem ninguém abaixo de 17, tá? Então. <laughs> e... Só na é. Eu acho legal, eu achei muito bom a gente trazer esse assunto, né? Aqui é eu vou falar agora um ponto de assim, também de mulheres fora da curva, né? Porque eu, eu já vi assim muito, né? É, é muito engraçado, né, doutor? Quando você coloca alguns tipos de mulheres numa uma situação tipo de sinuca de bico, né? Então, assim, não sei, você tá num debate ali e tal, né? É, ou até num debate público via internet, Sim. né? Isso já aconteceu comigo, tá? Sim. Um dos meios que a mulher usa pra atacar o cara é falar: ah, deve ter pinto pequeno. Ou só gosto os caras pirocudos, sabe? Então, assim, é como se fosse uma sim. arma que algumas mulheres usam para poder rebaixar o cara, né? Então, jogar a culpa, tipo assim, esse assim, cara deve de ter pau pequeno, entendeu? Então eu falo, e aí cria-se, talvez, até uma pressão um pouco maior, alguns caras não estão tão despertos, né? Sim. De dar bola para isso, entendeu? Então, assim, meu, não dá ouvido pra isso aqui. Tudo aquilo que você não alimenta não cresce, né? Sim, sim. Então. E aí eu já vejo um outro espectro também de mulheres que, assim, para ela sempre valor. Ela colocou o cara no pedestal, que era o cara. Que mais entregou na cama pra ela. Foda-se o cara tinha um pau de 10 um pau de 15, entendeu? Sim. É aquele cara que ela comentava no grupo das amigas, meu, amiga, me comeu de jeito. É, foi puxando de cabelo, soco na costela, sabe? Sim, então, assim, o, o cara ele fez muito mais um bom uso da ferramenta sim. dele do que o tamanho em si. Sim, tá? sim. Na, na verdade, isso. Como a gente está falando aqui, né? o homem ele tem que aprender a se sofisticar com os tempos modernos. Né? Então, essa questão do tamanho do pau, você é o tamanho do seu pau, isso aí é uma coisa ultrapassada. Você tem que, é, obviamente, buscar a sua saúde. Né? Muitas pessoas que são obesas, por exemplo, né? não é que ele tem um pênis pequeno, é que ele tem um pênis embutido. Aquela gordura ali tá comendo 3, às vezes 4 centímetros do seu pau. Uhum. Então, cara, cuide do seu shape, emagreça. Né, que só isso aí às vezes já, já faz um bom trabalho né, de aparência pessoal tá não, não é só o tamanho é toda a questão da, da higiene o cuidado né da, das questões estéticas de uma maneira é, de uma maneira geral então você tem que trabalhar confianças que vão além do seu pau, cara. Você, inclusive, tem um pau, mas você é um cara que sabe usar o dedo, sabe usar a língua, ah, é. sabe, sabe fazer sabe. o que ela gosta, né? Então, o, o segredo, né, a minha opinião, a minha concepção do sexo não é você olhar para você, você olhar o outro, cara. Na né? verdade, quanto mais você focar no prazer da sua parceira. Mas ela vai achar que você é um bom amante, né? E, e aí import... ela vai querer te entregar de volta. É, mas ela vai ter tesão em você, né? A tesão nessa questão de, do pau grande, isso é, é um pouco de folclore, né? E, e eu vejo que os homens se afetam muito com isso. Eu trago assim também com um pouco de, é, de humor e brincadeira pra. Até assim, né? Os, os, os homens que têm paus medianos vão lá ficam meio assim. Falo, você falou, cara, você é muito mais que isso, né? Inclusive tem estudos que avaliam preferências femininas, né? Então, é, tem um estudo é, californiano, né? Que fizeram uma pesquisa com, se eu não me engano, Cerca de 250 mulheres, e aí eles utilizaram, em vez de né, mostrar o pênis, mostravam modelos, né? Falava assim, ó, quais são os tamanhos que você procura, tá? E qual que você acha mais interessante, né? E assim, para relacionamento de longo prazo, né? A maior parte das mulheres prefere o mediano. Tinha lá os grandes, até algumas falaram: ó, foi uma vez na vida, pode até ser o grande, mas para relacionamentos estáveis de longo prazo, que é, digamos às vezes, a coisa mais interessante, elas, elas escolhem deliberadamente o mediano. Tá, então, esse conceito também é importante achar que, né, que Pô, isso legal. aí faz diferença, né? não, não faz. Né? Até tinham diferentes modelos, né? Assim, aqueles de 16 que eram grandes, eles eram escolhidos, né? a preferência lá para encontros casuais, para fazer uma, digamos, uma loucura. Mas para, o, para a vida normal era mediano por 14, 15 centímetros, que é o espectro de 13 e 15, digamos, né? que pode até Prefeito. ser a média do Brasil, é, é o que era escolhido pelas americanas para relacionamento de longo prazo. Tá, perfeito. Entendeu, então? Teve, eu quero depois entrar no... Nossa, tem um monte de assunto bom aqui para entrar, viu? E esse eu vou trazer só contigo aqui, tá? No nosso meio masculino, principalmente, né? Tem muito... Isso tem ganhado força de algum tempo, não sei nem como que tá agora, que é a questão, tipo, do nofap, né? Então, assim, ó, não se masturbe, não veja pornografia Sim. e tal. Mas é aquela coisa assim, ó, retenha teu sêmen, né? Eu vou falar o que eu acho, né? Já me perguntaram, eu falei, cara, sinceramente... Eu não tenho nenhuma opinião sobre isso, né? Entre você ser um cara, por exemplo, que você é um viciado louco paranoico por pornografia, e você é um cara que, velho, você fica, tipo, cinco dias retendo, eu seria mais o segundo cara, obviamente, né? Então, não faço questão de... Ah, não, eu preciso aliviar, né? Mas isso é o Thiago falando, eu não Pô, não sei... Só que, assim, depois que o tempo, né, eu tô vendo muito... não eu muito... sei se é estudo também, se é achismo, não sei real, tá? Porque sim, quero sim, sim, contigo. sim. Existe uma vantagem, por exemplo, cara, se você reter o sêmen por duas semanas... Vai transmutar você numa energia fudida. Tem isso ou não? Pelo não. Não, sei, não, real. não tem. Eu, eu conheço esse movimento. Você fala, mano, eu quer transar, transa, não vai quer, quer segurar, né? é segura, isso, é entendeu? Isso, é eu isso. penso dessa forma, né? Não, eu. eu é assim, Existe a parte técnica, né? Existe também o meu, meu é minha opinião pessoal. Contigo, a minha exato. opinião pessoal é muito parecida com a sua, né? Então existe esse movimento. É, por um lado, ele vai na contramão daquela tendência é, global, né? De excesso de consumo, vídeo adulto. Então. Esse contraponto eu acho válido para você, você fazer o um meio ponto, para você questionar, será que eu preciso disso ou não, né? Pô, o cara tá viciadão, faz anos de pornografia. Agora ele entra no febre que ele vai ficar, meu, sei lá, dois meses tipo um detox, entendeu? Pô, Sim. acho legal, acho importante Sim. pro cara dar aquela resetada, isso, né? Isso, mas do ponto de vista fisiológico, não tem nenhum benefício, né? Na verdade, pode é, até trazer alguns malefícios, né? Porque existe a questão do, do período de refratário, tá? E do tempo de abstinência. Então, se você passar, por exemplo, um mês sem ter relação quando você vai ter a relação digamos seus seus tanques estão completamente cheios né e a sua vontade às vezes foge além do seu controle então são aquelas vezes que você às vezes perde um pouco do controle entendeu chega rápido demais em alguns cenários então acho que de um ponto de vista global de saúde você manter a regularidade que o seu drive chama que o seu relacionamento chama né sem ter grandes benefícios em você se poupar né não acho que há nenhum benefício do ponto de vista fisiológico de maneira alguma né? E por outro lado também, como eu digo, né, você deve evitar os excessos, porque os excessos, você todo dia, né, tem cara que tem se masturba três quatro cinco vezes ao dia, chega-se ao, ao que a gente chama do espectro da hipersexualidade, que em alguns pontos atrapalha a sua rotina, o cara que tá no meio do trabalho tem, né, tem que dar uma pausa para poder dar uma desabastecida. Isso é um hábito que é construído. Então eu acho que os extremos eles são ruins. Eu acho que a, a linha do meio, né, de certa forma ela é favorável. Uma questão que eu recebo frequentemente são de associações com maior frequência ejaculatória e câncer de próstata, né? Tiveram alguns estudos que compararam assim, se você ejacular mais que 21 vezes por mês, você vai ter uma chance de câncer de próstata menor que você, se você ejacular até sete vezes por mês. Tá? Menor, então. Então o cara que ejacula mais, ele nesse estudo, ele estava protegido em comparação com os que ejaculam menos, tá? Mas vejam, você olhar esse recorte aí, ele, ele, é, ele é, tem uma série de vieses, né? Geralmente o cara que ejacula mais é um cara mais saudável, o cara tem né, mais ativo fisicamente, socialmente, né? Então tem uma, tem uma série de, de coisas. Tem uma melhor ah, eu peguei, saúde, peguei. talvez. Peguei. O cara, pro cara mandar 21 vezes, o cara tá com a saúde lá em cima, né? Exato. Então esse Tipo, rec... não é só a ejaculação não, isoladamente, não né? Você não tá é. falando de um cara que tá com a vida em... Vai, a vida inteira é, do cara, é, em várias áreas, está é. um pouco mais equilibrado, E um esse estudo correto. também é um estudo que tem vários viés de metodologia, ele é retrospectivo, tinha uma avaliações um pouco, assim, confusas, então, né, gerou uma manchete que, às vezes, foi retratada, foi espalhada, tá. mas eu diria, mais importante do que ter um número é você se manter saudável, você ter uma vida sexual ativa, né, e ficar aprendendo não vai, assim, te ajudar do ponto de vista metabólico. Energético, se você tiver uma crença, até essa parte é, é além do meu conhecimento, eu, é, é difícil dizer, mas certamente eu, eu acho que você tem que buscar uma vida sexual saudável e regular. né, Isso tende a deixar você num, num melhor controle das suas emoções, da sua performance, do seu ritmo, da sua rigidez e da sua duração na hora H, certamente. Perfeito. Boa, boa, boa. Eu tô, eu tô lembrando aqui, só que eu não lembro agora, tá, doutor? Qual que era o post que você fez? Eu não lembro real, por isso que eu tô sendo Sim. sim. Alguma coisa sobre, pô. Se pode, se a mulher pode engolir, não pode sim. engolir. Porque é uma coisa que o pessoal pergunta para caralho, sim, né? Sim, tipo, sim, sim. Uma vez acho que até o... Acho que o. Não sei se o bebezinho lembra disso aí, cara. Acho que o Breyer uma vez viralizou lá no Redcast, oh, lembra? É? Que acho que ele meteu uma polêmica assim: que se a mulher não, não engole teu leite, ela não te ama. Alguma coisa assim, velho. <laughs> é. E bombou isso, né, cara? Tipo assim, causou um furor na internet absurdo, né? É... Então é uma coisa que os caras também, não sei se subiram sim. um pouco até da questão. Se é só curiosidade, se é uma questão até de fetiche também, que os caras têm, né? Não, Vou falar um pouco sobre isso aí Não, também, né? certamente, porque esse aí acho que foi o meu primeiro vídeo que viralizou. Eu né? acho que foi. Um seguidor que, que perguntou, né, se pode tomar o leitinho, né? Ele usou o termo leitinho, eu achei <laughs> fantástico. E a partir de então, só uso o termo leitinho, né? E realmente eu fiquei impressionado como as pessoas têm uma curiosidade, né? Foi um vídeo meu que viralizou, né? Mais de 2 milhões de views e eu falei nossa não, não sabia que tinha essa né tanto esse feitiço a verdade gente é que o semen ele é um digamos um fluido corporal e que ele assim ele representa um pouco da sua saúde tá então ele é composto é, uma boa parte a maior parte né pelo pelo plasma seminal que é um conteúdo da próstata e das vesículas seminais nesse conteúdo você tem uma série de proteínas microelementos você tem substâncias que mantêm um ph favorável para os espermatozoides tá os espermatozoides eles é, compõe apenas cerca de 5% do volume, tá? tá Tanto tá. que quando você faz vasectomia, né, Então você corta lá os deferentes, que é onde passa os espermatozoides, não tem mais células, o sujeito ele fica infértil, mas o volume de leite, o volume de sêmen ele é igual, tá? Então a maior parte ela é por 5% do volume, então são os, os espermatozoides. São os espermatozoides. O resto, o resto são esse conteúdo dessas glândulas que são, se você olhar numa, digamos, de um ponto de vista um pouco mais geral, eles são estruturas Substâncias nutritivas, né? São proteínas, microelementos, né? Então, existem vários, né? Folclores que ele pode utilizar como um detox da pele, substâncias antioxidantes, <laughs> ah, sim, sim. entendeu? Mas certamente ele não faz nenhum mal à saúde, tá? É claro que um outro cuidado que tem que ter é que é uma via de transmissão de doenças sexualmente transmissíveis. É, é isso que eu te perguntar. Você pega, é. por exemplo, um cara que ele tem algum tipo de DST. Isso sim. certamente vai passar também. Porque o pessoal sim. acha que às vezes é só na. É só no, no contato né? ali, né? Tipo de órgão com órgão, mas não necessariamente. Sim, você sim. Vai passar no fluido do cara e vice-versa. Passa no fluido, mas assim, pra que o, o micro-organismo consiga infectar a pessoa, tem que ter o que a gente chama de porta de entrada. Então, tá. se você pegar um sêmen contaminado e passar na sua pele íntegra, aquele não é absorvido. Perfeito. A é. chance é irrisória, né? Só que o ato sexual, ele é um ato traumático, né? Quando você faz uma penetração vaginal, por exemplo, você gera micro-lacerações. Aí o contato do sêmen e dos micro-organismos nessa região pode passar a doença, sendo que é menos, né? Porque a vagina, ela, ela digamos, ela é um órgão mais é, preparado para aquele atrito, as camadas dela. Já a penetração anal, digamos assim, ela é muito mais traumática. Então é por isso que a, as, o sexo relação anal ela é muito mais é, propenso a transmitir doenças, tanto porque é uma região mais contaminada, que tem outra flora, mas como pelas microlacerações. Por isso, se você mesmo que o cara tem uma doença, se você beber, primeiro porque o seu suco gástrico, né, ele. Veja, está comendo coisa todo dia, está comendo um monte de bactéria, um monte de vírus e o seu organismo ele, ele mata tudo. Então, transmissão de doenças pela via gástrica é zero, é Quase praticamente zero. É, talvez tenha que revisar a literatura, talvez não tenha nem histórico ou histórico mínimo de transmissões. Então, Pouco ácido também, né? É, como é? Pouco ácido estômago, é, é, caralho, o estômago. É, o estômago é ácido, ácido á... né? O, o sêmen ele, é, ele é alcalino, inclusive para isso, né? Porque a vagina, ela é um meio ácido, né? Então, se você pensar, né, que o, uh, o sêmen, o objetivo dele é de fertilidade. fertilidade então, perfeito. quando entrar em contato com a acidez da vagina, o pH. Mas o alcalino ele, ele neutraliza para que os estamatozoides não passem por um processo de acidez exagerada e consigam, digamos assim, melhorar o potencial de fertilidade. tá? Então, assim, primeiro, dentro de um relacionamento em que você, vocês não usam preservativos, então você não tem preocupação nenhuma com DST. Então, se você ejacula dentro ou na boca, se ela engole, se ela cospe, não vai fazer, a chance, eu diria que é até menor, né? Se você só, só beber o leitinho sem ter relação, a chance de pegar a relação. É menor, né? Então, as pessoas... gerou uma grande discussão que mulheres cristãs não devem fazer isso, que é, é isso, que exato. essa coisa nojenta, cara, mas dentro de quatro paredes a pessoa faz o que. Eu quiser. já vi mulher cristã que não fazia com o marido, mas fazia com o pastor. É. Não, é real, tem que falar isso aí, mano. Eu já vi é. não, não foi é. pouca vez, não. Então é. a gente já viu isso aí na mídia também, mas é. sim, é. Então, assim, dentro do que é consentido, cara, vale tudo, né? E isso aí é uma prática que, ao meu ver, não traz prejuízos da saúde, tá? Enfim, agora também não sabia que existia uma curiosidade tão grande, né? E eu vários, né, não só. O fato de beber, de consumir, digamos assim, mas também um pouco da, da satisfação, da virilidade ser relacionada com a quantidade de leite que sai, entendeu? Então, é outra. Pergunta muito frequente, é doutor, como que eu aumento o meu leitinho? Como que eu melhoro a força? Eu percebo que meu semi ficou mais claro, que ele ficou mais grosso, que ele ficou com pedra, com grumos. Então é uma preocupação muito grande. Isso né? tem a ver com a saúde do cara, doutor? Não, tem Dependendo a ver. Dependendo do estilo de vida tem, do cara, vai tem. sair de um jeito ou vai sair do outro? Com certeza, tem, tem a ver. Inclusive até o gosto, né? Então é outra também das grandes é, brincadeiras que a gente faz lá: é como deixar ele mais adocicado, né? Então se você consumir abacaxi, frutas citas. Mas isso é real do abacaxi ou não, doutor? Não, porque é isso, real, isso é isso, porque eu muito muito meme né então você via é. uma mulherada tomando um suco de abacaxi e tal você viu uns negócios assim é. né o cara Na verdade, tomando... não tem não existe comprovação científica tá mas obviamente que se você tiver digamos uma, uma saúde melhor e assim essas, digamos, esses florais, frutas cítricas, eles têm substâncias que são aromatizantes, né? E podem trazer um, uma melhora, uma melhora discreta, né? Também, assim, depois que eu comecei a apostar, muitas pessoas me procuram fazendo seus relatos e, realmente, o número de pessoas que, que, que atestam que isso é verdade é muito grande, tá? Mas, obviamente, isso não existe estudo científico para isso, tá. né? Então, frutas cítricas, frutas que têm um alto teor é, de frutose podem dar uma docicada, já outras, né, cafeína, é, álcool, cigarro, tudo isso tende a deixar ele um pouco mais, digamos. Às vezes, só que a questão é que fazer isso tudo com isso é até descabido, né? Sim, não tem como, sim, até porque sim. a questão sim. de sabor, né, de, de ser doce ou amargo, isso é muito subjetivo também, tá? Mas enfim, mas, e a quantidade de seme é o que eu primeiro tenho a dizer que assim, você não precisa ejacular, né, líquidos, é, jarras para você atestar que a relação foi boa, para dizer que você tem tesão por uma pessoa, né? Muitas vezes muitas pessoas fazem cirurgias de próstata, por exemplo, lembra que eu falei, né? Na vasectomia, se você cortar, não muda nada no seu leite, praticamente uhum, nada. Uhum. Agora, cirurgias na próstata, elas praticamente zeram, né, a sua produção de sêmen, a sua ejaculação, você fica com aquele orgasmo seco. Uhum. Só que isso não necessariamente quer dizer que ele tem menos prazer, né? A intensidade orgásmica é uma coisa cerebral. Tá. A ejaculação, que é a liberação dos fluidos, é, é uma coisa, coisa local, é uma coisa reflexa regional. Então, apesar de na prática elas acontecerem juntos, né, elas são um fenômenos separados. Você pode ter intenso prazer e não sai nada, como você pode jorrar horrores e não ter tá sido bom na né, experiência. Então, é mais para tirar esse mito, para desassociar. É claro que para quem quer engravidar, às vezes você aumentar a quantidade... Né? Não necessariamente, mas há uma boa chance de melhorar o número de células que são móveis, sematozoides móveis, para melhorar uhum. a sua fertilidade. Mas na questão da, da, do prazer, isso é muito mais assim uma, um jogo que as pessoas se interessam, está né? cada vez mais aberta essa conversa, então, cara, vai ser feliz, faça o que você quiser. Tem se quiser certeza. deixar mais docinho, coma lá, um, <laughs> o via nas dúvidas, <laughs> coma lá um suquinho <laughs> de abacaxi com a canelinha mais e hoje. uma uva passa. Né? E se você, não, de alguma forma, também evite beber, evite tomar café. E vai ser feliz, tá? Mas é, é tranquilo. Você sabia, doutor, assim, a gente tá falando aí Já entramos, estamos no pau já faz um tempo, já, né? Mas é, é engraçado, né? Eu agora eu não sei por que, diabos, eu não sei se isso já aconteceu que eu vou te falar agora, se já tava Sim. acontecendo isso há um certo tempo, isso não era tão escancarado, ou se tá acontecendo agora com mais frequência, né? Apareceu, apareceu exatamente ontem, Eu acho que na segunda-feira pra mim. Na terça-feira, pra mim, é assim, consciência. Um caso de uma mulher que ela meio que dopou o marido. E aí, cortou o pau dele e colocou só da cáustica. Ah, acha assim, né? Acho que você mandou pra mim, né? Eu falei, caralho, e assim, não é a primeira vez que eu tô vendo essa coisa assim, ó. É, a mulher cede do cara e dilacera o pinto do cara e não sei o quê, papapá, Eu falei, cara, se tem uma coisa que eu tenho medo, obviamente, é perder meu pau. Eu, eu falei, Porra, meu, eu, sei, eu, eu não consigo imaginar o um negócio desse. Quando, quando você falou para mim que o cara ele prefere perder a perna. Sim. E a gente começa a parar para pensar nisso, que acho que muita gente nunca parou para pensar. Sim. Você fala, realmente, acho que é melhor perder uma sim. perna e colocar uma prótese na perna do que perder o pinto, né? Sim, sim. É, quando acontece esse caso, tá? E você, como médico e tal, como que é isso, né? Porque a gente tá falando assim de um músculo que é perdido ali, né? E, e como que é esse impacto pro, primeiro pro cara do ponto de vista mental, e depois eu quero saber, tipo, do ponto de vista físico mesmo, né? Dá para recuperar alguma coisa? Não dá? Como que. Como que o cara funciona depois que ele perde o pinto, né? E quando o cara ele perde a Sim. perna, a gente sabe. O cara vai andar de cadeira de roda, ou ele vai andar de muleta, ele vai fazer... Mas quando o cara Mais perde o um pau, né, velho? Como, como que funciona isso aí, doutor? Tá uma situação bem complicada mesmo, né? Porque as pessoas, né... Você fez uma boa analogia, né, com a questão da perna. que a perna é uma órtese, né? Você tira uma perna e coloca outra. É, já as próteses, os implantes penianos, eles não, digamos, eles não recuperam o tecido perdido. Eles apenas fazem um preenchimento interno com uma situação que vai deixar ele duro. Ou seja, você troca a sua rigidez natural pela rigidez da prótese. Então, nesse caso em que houve perda de material, perda de substância, cortou para fora, cara, esses casos são extremamente dramáticos. né? Se realmente. É tiver um momento que você foi digamos, há pouco tempo, se o membro ele foi levado lá para o hospital, né, e foi preservado existe uma viabilidade naquele tecido, existe uma possibilidade de uma reconstrução microcirúrgica, tá? Ah, dá tipo, pra você, é, tipo assim, ligando o vaso por vaso ligando vaso o nervo por vaso, por, tipo e assim, nervo, você pode reconstituir só que gente, na, no sistema é, digamos, médico público de saúde do Brasil, você ah, não vai fazer isso você não consegue porque você <laughs> tem que ter, primeiro a condição de transporte desse pênis que foi cortado Tá? Você Sim, por favor. Sim. É, e um pouquinho de água também, por favor. É, e, então, é difícil você ter um transporte de um tempo hábil e de uma equipe de plantão de urologistas, é, cirurgiões plásticos especializados em microcirurgia. Então, é muito difícil que você coincida todos esses pontos, né? Inclusive, porque se ela jogou só da cáustica, às vezes também, você pode ter é, machucado o tecido e pode não ser viável a reconstrução, tá? Então, primeiro, isso é possível. Tá. Mas é extremamente improvável. E se você perdeu, digamos, o tecido, não dá para colocar uma prótese dentro. Né? Você fica realmente Ui. com o pênis é, diminuído. Isso é muito comum, na verdade, em pessoas que têm câncer de pênis, né? E que você tem que fazer amputações parciais, você cortar uma parte do pênis, e eles acabam que eles têm que viver, digamos, com o pênis, é, com o cotoco, né? Existe a, digamos, a, a penectomia parcial, que você corta metade, tá. e tem a total e às vezes até a emasculação, que tem que tirar o pênis, inclusive, com o testículo e tudo. Tá? E aí você coloca o canal da urina aqui no perino o cara vai urinar sentado, tá? Top. Então nesses casos, é, o que você quando você perde totalmente, você tem que fazer o que a gente chama de neofaloplastia, é reconstruir o tecido. Muitas vezes você tem que usar tecidos de, né, de outras partes do corpo, né? Do antebraço, você tira aqui a pele do antebraço hum. e usa lá, leva lá uma microcirurgia para levar e formar uma estrutura cilíndrica. Aí você coloca as próteses internas para reconstituir, digamos, é, a rigidez. Top. E inclusive Usa desenho de cirurgia plástica para tentar desenhar uma glande. Então, é assim que é feito. A neofaloplastia é construir um novo pau do zero. Né? Pode ser feito da região da coxa. Que é chamado um retalho local, ou do antebraço, do antebraço que é um retalho tá. que é um retalho à distância. né? E, obviamente, para reconstruir a rigidez, você pode usar a prótese, você pode usar uma costela, né? Para dar essa, essa situação, mas, cara, também muito complexo. É, é a mesma cirurgia que é utilizada em cirurgia de reafirmação de gênero. né? Hum, então a mulher tá, quer tá. construir um pênis, é assim que é feito, Entendi. né? Porque você considera que ele perdeu completamente. Mas também, gente, é uma cirurgia complexa. É, imagino. Terciário, quaternário, poucos locais que podem ser feitos. A verdade é que, assim, muitos homens que ficam com o um cotô né? Se você estiver acima de 4 centímetros tá? Você consegue ter uma atividade sexual Minimamente penetrativa tá, tá. Acima de 10 centímetros Você consegue, é, digamos Ter uma vida sexual completamente normal Em termos do movimento que você faz De entrada e de saída tá. Tá? Então, muitos E cara... a sensibilidade, doutor? Como que fica daí? Então, se você... A sensibilidade, ela se mantém Você perde parte da sensibilidade é. Porque a glândula é a região mais sensível uhum. tá? Mas, por exemplo Pessoas que têm ali o cotoco Você tem uma, uma boa sensibilidade naquela região tá? Inclusive, é um estudo interessante que foi feita a avaliação de, né, de ejaculação precoce em homens que fizeram né, essa, essa amputação. Porque uma das cirurgias que eram propostas para tratar a ejaculação precoce é uma cirurgia que você corta os nervos. Né? Um dos princípios é você achar que quem goza mais rápido é porque tem uma sensibilidade aumentada nessa região. Né? Então, existe algumas técnicas chinesas lá de você cortar os nervos para tentar diminuir a sensibilidade. Só que interessante, mesmo no homem que cortou o pênis, né, por uma situação traumática, né, por um câncer. Que você cortou, não tem como cortar mais nele, do que cortar ele inteiro. Mesmo com o cotoco, ele ainda continua tendo ejaculação precoce. tá? Então ele muitas, é, tem uma dificuldade de, de ter penetração, tá? Mas ele, ele acaba que se vira. Você pode utilizar as órteses, né? As pernas biônicas, né? Órteses, em medicina sexual é um pinto de borracha. Você né? pode usar como assim, então você pode usar para dar prazer com a sua mulher, com o seu parceiro, enfim. Né? Então a pessoa é um cenário de reabilitação. Você tem que readaptar ele à nova realidade, que é uma coisa ainda muito dramática. E o top do top de termo de novidade é o transplante de pênis. Ah, tem isso, é, então. É, isso aí já foram feitos, se eu não me engano, dois ou três no mundo, lá nos Estados Unidos, lá na Johns Hopkins, em que também foram feitas situações traumáticas, um sujeito que era veterano de guerra, explodiu uma granada, ele perdeu o pênis. Né? Então, assim, a opção seria fazer essa cirurgia de neofaloplastia. Mas agora, né, já fizeram alguns casos de transplante, né? De doador cadáver. Você vai lá, faz um reimplante. A princípio para manter as funções visuais, né? Não se sabe ao certo se esse tecido ele vai ter uma ereção natural, se ah. ele vai precisar botar uma prótese depois. Primeiro tem que passar essa fase de restabelecer, né, a configuração pessoal, para cara se sentir homem, eventualmente conseguir urinar em pé. Tem né, uma, uma situação que é muito desejada pelos homens. E esses Isto... é o... Isto... os, os mesmos problemas, até tipo de rejeição, de. de sim, de... sim, transplante sim. De Seria órgão. um transplante, um transplante tá. de órgão é que você tem que tomar algum tipo de imunossupressor é. para não rejeitar aquele órgão, Perfeito. mas isso aí é uma coisa super nova, né? O primeiro que foi feito no mundo foi feito ano passado. né? É, cara, e foi uma cirurgia é de 20 horas com 30 cirurgiões um negócio absurdo, né? Custou meio milhão de dólares para fazer em um cara. né? E isso ainda está em, em, em evolução, né? Talvez seja uma opção. Mas, cara. É... Trágico essa situação, né? Então, para o sujeito aí, certamente é um dano irreparável. Dano irreparável, né? Realmente ele precisa de um apoio psicológico, tem que fazer toda uma adaptação de relacionamento, né? De reconscientização corporal, que é possível, tá? Mas realmente é uma situação muito, muito delicada. É, a gente tá falando assim de um extremo aí que às vezes acontece com. Né? Não acontece com a grande maioria das pessoas que brigou com a mulher, ela vai cortar teu pau fora, né? Então, não, pode, não. assim, não, pode. Não, <laughs> problemático, né? Doutor, qual que foi assim o caso. Eu ia perguntar isso agora. É, se, seja um relato, seja um caso que sim. você pegou em atendimento, ou até um relato que te mandaram no Instagram, né? Daqueles que você falou assim, puta, achei que eu já tinha visto tudo, mas isso aqui me chocou. Né, Obviamente, sim, sem abrir nome nem nada, mas assim, trazendo um contexto, porque sempre tem alguma coisa assim, puta merda, não é possível que isso aqui aconteça, né? Você lembra, assim, de algum caso que você pegou uma vez que. Cara, é, pra mim, né, os, o pior <laughs> caso é porque, assim, hoje em dia eu digo, cara, em 2024, né? a gente acaba dando um jeito de você ser minimamente funcional, tá? Então, se você fez uma cirurgia de próstata, ficou com a ereção ruim, cara, a gente reconstitui, a gente usa, né? Tem as medicamentos injetáveis, é, tem os comprimidos que você pode tomar em associação. E tem, inclusive, a cirurgia de prótese peniana que ela, cara, ela resolve, né? Ela sempre resolve a rigidez, né? Mas o que comumente eu vejo é que quando o sujeito, ele fica muito focado no pau, né? Mesmo você colocando a prótese, tá? Ele é... Ele realmente ele fica é, mesmo com a prótese você vê que tem coisas faltando né então é isso é o que mais me machuca né é a falta de conhecimento é aquela construção que eu falo para vocês é uma das coisas que me motiva é, pessoas que vão digamos não construir a confiança começa a acreditar e seguir uma linha de raciocínio que você precisa disso precisa daquilo para ser feliz e isso é muito ruim não. Né? então para mim os casos que mais me marcaram né? eu tenho alguns pacientes que tiraram a própria vida Tá? porque né, e muitas vezes que não tinham problemas físicos muito muito graves tá? que tinha né, você via o cara tinha um pênis também normal ele né, pessoas que têm disfunção erétil eles tendem também a subestimar a sua ereção né? então durante testes que eu fazia com ele de exame de Doppler e de teste de ereção que eu induzo a ereção ou seja eu, eu vou lá injeto medicamento e induzo a ereção ele tinha um pênis normal comprimento normal Funções normais. Só que ele tinha né, uma, uma variante do que eu chamo do transtorno dismórfico peniano. Ele você olha para o pau, você acha que você está vendo ali uma bizarrice, ele tinha uma, uma vergonha absurda, né? ele tinha feito tratamento com vários psiquiatras, é, tomava vários tipos de remédios, mas né, você via que ele, inclusive, tinha um problema de aceitação muito grave. Né? tinha feito várias cirurgias na face o nariz dele já era aquele nariz parecido com o do Michael, Michael Jackson e tudo sabe? mais tá isso também já faz alguns anos foi logo depois que eu né, voltei dos Estados Unidos lá para trabalhar em Fortaleza cara isso me marcou muito né isso né também é, eu falo assim eu como médico eu, eu carrego muitas as dores desses homens né porque eles vêm lá né cara eu sou quase como um padre né então assim às vezes ele é um cara né tem assim, tem uma família tem amigos mas não tem com quem conversar né esse tipo de coisa às vezes o seu maior brother, você não tem coragem de falar para ele, porra cara, eu tô, eu tô mal para caramba, eu tô, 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 tô falhando tô broxo, tô me sentindo merda né, então eles, total, ele, total. isso aí é o que para mim mais me marca, né, e eu tenho hoje dois pacientes que tiraram a própria vida e eu nunca me esqueço deles né, quando eu, às vezes eu vejo alguém na internet eu tô me ajuda, precisando de ajuda eu remeto muito a esses casos e eu falo, cara, você não fique parado, né, primeiro que eu quero né, a notícia que eu quero tentar transmitir aqui é que sempre tem jeito né? Se você tá achando que tá sem saída, tá sem jeito, é... você tá muito mal informado. Né? Você precisa né, de um acompanhamento multidisciplinar, né? Um médico como eu para melhorar a sua função, ajudar em partes estéticas do que tá dentro do limite da, da medicina, tá? mas você precisa de um suporte psicológico, tá? Muitas vezes também apoio familiar, apoio da sua parceira, né? Os caras eles, eles ficam no submundo, tá? Então, para mim, esses, essa questão aí de, de, de saúde mental, cara, e. Eu vejo isso todo dia, isso machuca demais, tá? Você vê os homens é, com autoestima destruída, né? E às vezes é um relacionamento ruim, né? Tem mulheres que, como você falou, que querem machucar o cara, né? Elas falam essas questões né, do pinto pequeno e tal para machucar, e parece que os caras que mais sofrem são aqueles que têm uma confiança abalada, né? Então é, é o que eu, eu digo, né? O meu trabalho nas redes sociais hoje é bem claro, eu quero difundir essas ideias, né? Eu quero ajudar os homens a construir. É a confiança suprema, né? É o que é o termo que eu criei, é virar uma máquina de prazer. Máquina de prazer é o cara que tem a confiança suprema. Ele não, ele não se aflige diante de qualquer situação, né? Para amoleceu ali, cara, vamos lá com a mão, daqui é a é pouco que volta. Faz de conta que não foi nada, é, cai de boca e já é, era. Não, e, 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 e assim, você precisa ter mais repertório. Né? Você precisa ter repertório, você precisa ter conhecimento. Você precisa. Entender, né, que, porra, se seu pau não tá funcionando, cara, é porque tem alguma coisa na sua cabeça. Na então, sua cabeça, você é não total. tem que focar no pau, você tem que focar na sua cabeça, né? Você tem que, é, você tem que é, relaxar nesse, nesse sentido, tá? até falo assim, os casos. Muitas pessoas me perguntam, né, sobre essas questões, qual o caso que mais te marcou, né, e acho que você vai falar, às vezes, um caso bizarro, até engraçado, mas na verdade, cara, é muito triste, né, esse, esse trabalho que eu faço, né. Eu sou o ombro amigo, né, às vezes eu saio num dia de consultório, né, eu tenho, sei lá, às vezes, uns, ao, longo, ao longo de um dia ontem, por exemplo, eu tenho uns 10 homens, cara, chego carregado em casa, né, porque muito sofrimento, né, onde também tem um cara realmente com uma dor muito intensa, né, você vê que. Trabalhando um problema de anos E que eu vejo que dá para sair Mas ele realmente Se ele tivesse ido lá atrás Sido acompanhado de forma correta Desde o do começo Até desde a primeira Relação sexual né? As pessoas não entendem como O começo da vida sexual Vai ter um, um repertório lá na frente, né? Muitos homens chegam A primeira coisa que ele fala Doutor, eu vou começar aqui Você quer a história completa Ou a, a resumida? Você fala Me conte a completa Perfeito Aí o cara fala Tudo começou na minha primeira relação Aí eu falo Puta merda. Meu tio me levou num puteiro quando eu tinha, sempre tem, né? Porque, tem. porque realmente, né? Assim, ainda tem aquela coisa assim, ah, o homem para ser homem, ele com, sei lá, 18, 16 ele anos. Puta, né? É, eu tenho que levar ele num puteiro porque ele tem que aprender. Sim. Até hoje tem alguns casos assim, Sim. a gente acho que tá mudando um pouco a nossa cabeça agora, né? Que não tem nada a ver, o cara ser homem de verdade não tem que sair, tem que jogar algum moleque num puteiro e foda-se, né? Mas realmente assim, tem muita experiência. É, do começo da vida sexual do cara, que o cara leva isso aí 30, 40 anos pra frente, Sim. né? Aí, é isso que eu falo. Quando ele começa assim, aí, aí eu vejo. Foi aí que a gente, quanto médico, quanto educador, falhou, cara. O cara tá carregando isso aí há 20 anos, cara, não, né? Isso aí, isso aí é, é complicado, né? Então é isso que eu tenho que trabalhar bastante, né? E que eu trabalho, você tem que. Quanto homem, né? Obviamente você tem um papel, né? Você não, não adianta eu dizer que sexo não é importante, que ter o pau duro não é importante, porque isso aí não, não tem como tirar, né? Isso é dos homens, mas. Você entender que isso tá, isso é uma consequência de vários fatores, né? Se você ficar penocêntrico, né, você acaba que não vai despertar todo o seu potencial. Você tem que fazer uma boa combinação do corpo, né, da mente e do pau, né? O corpo é, é assim é a mesma coisa, cara. Você, o pau faz parte do seu corpo, né? Então se você está sedentário, se você é um cara que, porra, tá obeso, né, bebe pra caramba, fuma pra caramba, é, não faz atividade física, não dorme, né? Se alimenta. Cara, é só uma questão de tempo é, até o seu é, pau dar é. os primeiros sinais de mal funcionamento. Cara, faz tudo né? errado no corpo dele e quer que o pau seja de aço. Não tem como, né? Não, não dá, não cara. Funcionar. Não dá. E a maioria das pessoas, esse é o primeiro passo, né? Então, quem tá totalmente perdido, eu falo, cara, comece, com, comece cuidando Cuidado da sua você. saúde, né? Que, que há uma grande chance de só isso, quando o cara é jovem, já ir ajustando vários dos outros fatores também. A gente até falou aqui, né, doutor, assim, de algumas. A gente, eu sempre pontuo assim: algumas mulheres que eu acho que assim tão, acabam tendo um comportamento, ou por falta de consciência, até propositalmente, Sim. assim, um comportamento ruim a nível de sociedade, até num relacionamento com o cara, Sim. né? Mas eu também sempre falei, cara, também tem boas mulheres, né? E virava mexer mexia, acontecer comigo, assim, tá? Aquele ponto que o cara ele não busca ajuda, e ele tem uma ótima mulher do, do lado dele, e essa mulher do cara vinha mandar mensagem pra mim do tipo, Thiago, por exemplo, tá? O meu namorado tá com problema de ereção. Eu não sei, assim, como eu sempre falei muito esses caras, né? Elas, elas vinham de certa forma o lugar errado, mas acho que é onde elas procuravam tentar se conectar, né? O meu namorado, tipo, tá com um problema de ereção, ou ele não me procura mais, ou sei lá o que, já faz um ano, já tentei conversar com ele, tô tentando fazer ele pegar, procurar ajuda e ele não vai, né? E eu não sei se isso já aconteceu contigo também. De repente assim, tem uma mulher que fala assim, doutor, por favor, me Sim. ajuda, porque o meu, o meu marido ele não procura ajuda. É, e você vê assim, a mulher naquele empenho de cara, eu quero salvar nosso relacionamento, eu tô buscando ajudar o cara, entendeu, e o cara foda-se né, é, já chegou esse caso pra vocês assim, tipo de demais mulheres virem tipo, conectar contigo não, Demais. Poder... é demais, né gente, então é, eu também faço também uma, alguns trocadilhos, eu falo assim, cara é, o seu relacionamento, ele tem um papel fundamental na sua saúde sexual né, porque já que né, o sexo é uma dança que se dança a dois né? Então a, a sua mulher ela pode ser parte do problema ou parte da solução. Né? Gostei. E, gostei e, disso. e certamente, né? Tem relacionamentos que são ruins, você vê, cara, você não pode falar pro cara, né? Cara, troca de mulher, né? Não, não é bem assim, mas converse, né? A única chave é a comunicação. Né? Então, nesse cenário que a mulher claramente está empenhada, e tem mulheres que me procuram exatamente com esse cenário. né Às vezes tem mulheres que, que marcam a consulta pro marido, que ele não quer vir e trazem ele quase que a força. Né? E elas entram junto? Elas nem sempre, tá? A maioria entra só. Mas quando entra junto, esse é um, um sinal, né? Um, um check positivo. Cara, se tá acompanhado, tem alguém para dividir, tem alguém que tá empenhado no mesmo processo. Isso aí, cara, isso é sensacional, né? E às vezes ela não vai porque o cara não quer. Às vezes também vai junto e a mulher é fala cara, assim. Você quer que eu entre? Ela, não, ele fala, eu quero ir sozinho, né? Então, obviamente que depende do, da, de da quanto situação, ele né? está confortável em se abrir na frente da, da parceira. Mas, sem dúvida, quando ela entra junto, é maravilhoso, né? E isso aí é um problema também, né? Um pouco, né? digamos, geral dos homens que tendem a se fechar, que eles não gostam de assumir esse problema por achar que vão ser menos homens. Mas, às vezes, é individual. O sujeito ele é mais fechado mesmo. Né? E eu, cara, eu, eu falo assim, ó, manda esse vídeo para ele, né? Eu, eu acolho muito bem essas mulheres. Eu, eu, né? eu acho louvável essa atitude delas. Caralho, né Porque faz total diferença. Se a mulher tá te ajudando, né? Eu sempre vejo que o cara tá em dificuldade, como é que tá o backup, em casa, né? Quando o backup é bom, cara, a chance desse cara em seis meses está completamente reabilitado Nossa, é muito maior do que, que quando o cara é solteiro. É, também tem uma, uma grande leva de homens que. Tava um relacionamento, né? Aí ele separou, né? Ficou, caiu para pista novamente. Então, essa é uma hora que às vezes o cara tava bem estabilizado. O fato de perder aquela, aquela comunidade, ele cai na pista, é um fator de risco. Ele que começa a ter dificuldades. que vai, uma nova geração, às vezes o cara tá fora do mercado há, sei lá, 15 anos, né? E mudou demais o approach que tem que fazer, a expectativa, a facilidade de ter esses relacionamentos. 100%. Então, ele se sente às vezes constrangido e inibido. Então, tem essa esse cenário também das pessoas que que estão precisando desse suporte, né? O fato de você ter alguém sem dúvida ajuda demais para essas mulheres eu sempre eu acolho elas eu falo assim, cara só tem uma maneira é através da conversa. Você tem que conversar para ele e melhor fazer com que ele se abra primeiro para você ou se ele não quiser saber para você que ele se abra para um profissional que exato, que vai exato. ajudar, né? Sem dúvida isso aí é uma, é uma ponte muito forte para ele para melhorar, entendeu? Gostei muito dessa frase, A tua mulher ou é parte do problema ou é parte da solução. É o do caralho. Né? Então, é? E eu vejo muito isso aí também, né? Eu falo que num relacionamento, doutor, dificilmente você vai ter uma. Você vai ter, assim, uma estabilidade, né? Então, assim, ou a tua mulher tá te ajudando a subir na vida, ou de alguma forma ela tá te segurando. Então, assim, você tem que ficar atento pra isso, né? Porque realmente você tem hoje muita, assim, muitas mulheres são empenhadaças em. Pô, eu tô com um problema aqui no meu relacionamento, eu vou, de alguma forma, aquilo que eu puder fazer... É aquela coisa assim, né? Olha, eu já marquei para você. Agora quem tem que ir é você. Eu não posso Sim. mais ir por você, né? Já fui procurar ajuda, já tentei marcar, já tentei antecipar, já te mandou um vídeo pro cara, pro cara Sim. criar uma consciência, né? Sim. A ponto assim, meu, eu tô tentando ajudar o máximo que eu posso fazer isso aqui. Agora é contigo, né? Outra coisa importante dessa questão do relacionamento... É, é porque é o seguinte, né? Então, não podemos esquecer, né? que muitas vezes o problema do homem, ele é ou gerado ou agravado pelo problema que a mulher pode ter também, né? Então, muitas vezes o cara me procura, por exemplo, com ejaculação precoce, né? Aí você vai conversar com ele, entender um pouco da dinâmica do relacionamento, quanto tempo ele dura. Ele fala: "Doutor, eu duro tô durando uns 10 minutos". É muito pouco, né? Então, é para você caracterizar uma disfunção, né, é, uma, é um contexto assim, é, complexo porque você tem que ter duas vertentes, né? Pra você dizer, cara, eu não tô bem, eu estou com um problema. Geralmente você tem que ter um problema que ele é persistente, tá. tá? Como eu falei, se o cara brocha uma vezinha que ele tava bêbado, no outro dia ele recupera, ele não tem, ele não, é, não tem disfunção. Uhum. Por outro lado, se ele tá de forma recorrente, esse é um problema, tá? Começa a ser um problema. E outra questão é o grau de incômodo, né? Porque se você tá em de um relacionamento, se você goza em um minuto, e a mulher também goza em um minuto, tá todo mundo feliz, né? Apesar de ir no livro, tá lá dizendo, cara. Quem goza até um minuto de ejaculação precoce, ele não tem um componente mais importante que é o grau de incômodo, ele está estabilizado uhum. naquela situação. Então, esse sujeito que fala: Porra, eu tenho ejaculação precoce. Porra, dura quanto tempo? 10 minutos. Então, às vezes, se você entender que a média da população em termos de duração na hora H é cerca de 6 minutos, o cara não tem um, um pré-requisito físico ali de duração. Então, e ele mesmo assim está incomodado, eu sempre penso: Porra, será que o problema não é a mulher dele? Que ela pode ter uma disfunção, né, chamada de anorgasmia, ou dificuldade de gozar. Ou ela não goza do jeito que eles estão fazendo. Uh... Então, às vezes, ó. Você tem que entender. O cara tá normal, talvez ela tá um pouco isso. fora e essa pressão vem em cima dele de isso. uma forma indireta, né? Exatamente. Então, assim, não é só você olhar, o problema é. Você tem que entender a dinâmica sexual, né? Antes de sair rotulando, né? dando um remédio, que as pessoas buscam essa questão do remédio. Né? Realmente os remédios, a gente pode até falar um pouco deles, que eles são muito eficientes, né? Então eu fico muito feliz, a gente, eu, como médico, a gente tem uma, um armamentário muito grande Para ajudar o sujeito farmacologicamente. Mas é que eu falei: a parte da confiança e a do relacionamento, ele tem que trabalhar em conjunto através da comunicação. Então, nesse caso, às vezes, a melhor coisa que eu posso recomendar para ele é. Traga ela aqui, se possível, ou o que é melhor, às vezes faça uma avaliação médica da parte dela, ela pode descobrir problemas da esfera hormonal, da parte de excitação, da parte orgásmica, né? E às vezes só um pequeno ajuste de entendimento dela e ele não precisa de tratamento algum, tá curado, né? Então você, é, você tem que entender isso, né? Que as disfunções, elas têm a disfunção masculina, a gente olhando só pro universo masculino, mas tem as disfunções do casal, do casal ah, né? Boa. Isso também é muito importante em casamentos de longo prazo. Né? Então o sujeito às vezes tem 70 anos. Tá casado há 50 anos, né? Ele tem uma ereção meia bomba, uma vez por mês, né? Ele lá com 70, ela com 70, como é que tá a vida sexual? Pergunta para ele, ela tá ótimo, né? Então nessa nos relacionamentos de longo prazo e maduros, a exigência ela vai, ela vai se acomandando, né? A pessoa se, né, o relacionamento fala mais, a interação tá bacana, a necessidade é aquela que eles têm, né? Então a gente não pensa né, no sexo na terceira idade, mas isso é uma coisa que cada vez mais vai ter é presente, né? Ninguém imagina os, os avós fazendo sexo, vai né? Os pais -se. fazendo sexo. Vai, vai, de, direte. Direte. vai de Vai de lei bomba. E, e, e assim, e ele está tudo bem. Então, não tem esse, né, apesar de eu falar, né, é bom que a gente melhora a nossa função, mas não existe assim um catálogo que você tem que obedecer. Pra você virar uma máquina, cara, você pode ser uma máquina com a sua velhinha lá, tudo na paz, todo mundo feliz, casamento de 50 anos, cara, você Acabou. sai de mete parabéns, a né? na Hã? e mete a bengala na velha, e mete a bengala na velha, <laughs> bengala de carne, né? bengala de carne, bengala Doutor, assim, é... o Viagra foi um dos remédios mais rendidos do mundo, ou é lenda isso? Não, aí? isso é cara. Como? Então, na verdade, existe. Sinceros... O Viagra ele gerou uma revolução, cara, uma revolução no mundo médico. Ele era do que da Pfizer, não? Da, da Pfizer. Pfizer. Foi lançado em 1998, tá? Antes de 98 pena que nessa época eu não era médico, né? eu, queria, eu queria ter pegado essa transição, porque falo com meus professores, meus mentores, e eles falam: cara, que essa época foi fantástica, né? que, que revolucionou a medicina sexual, que trouxe um grande interesse do, do meio leigo, né? das pessoas. Né? Pô, tinha até propaganda com Pelé, cara, Pelé tomando Viagra, aquela, né? mostrando propaganda do Viagra. Né? Tinha, né? Trouxe uma grande conscientização. Mas após esse período, teve uma, é, um enfraquecimento, digamos, da, da, da medicina sexual, que é a minha especialidade. É porque houve uma banalização do remédio, né? Então assim, ele é um remédio seguro, fácil de tomar. Cara, começou a ser... as pessoas, né? De certa forma, não queriam mais conversar com os pacientes. Cara, qualquer queixo, toma viagra. Quer dizer o quê? Toma viagra. Depois de <laughs> cinco anos, 2003 foi lançada a Tadalafila. Outra revolução, porque o viagra ele ele é altamente eficaz, mas ele é uma droga apenas de demanda. Você tem que ter uma atividade sexual previsível, né? Você tem que marcar o horário, você tem que tomar um tempo antes respeitar o estômago vazio não pode tomar um vinhozinho aquela coisa mas tá lá na fila não cara é uma droga que ela vem ela é, você pode fazer uso, uso contínuo, contínuo uma creatina né verdade é você Tinho. tá você tá digamos tá sempre preparado né ela devolve a espontaneidade ao relacionamento então isso é uma coisa fantástica né o problema é que eu falei né agora isso foi amplamente divulgado né e, e... Obviamente, ainda está nessa transição. Tem pessoas que ainda têm medo de tomar por causa daquelas mitos, né? De que ele causa dependência física, que ele causa problemas no coração, só de... Exatamente. A, pode ataque cardíaco que ele pode causar é porque ele baixa um pouco a pressão, né? Então, esses medicamentos, eles são vasodilatadores, como são todos os medicamentos para pressão, para o coração, tá? Então, se ah, o cara, ele baixa a pressão? Ele baixa a pressão. Então, se o sujeito toma remédio para pressão, para baixar a pressão, aí você vai lá, toma um Tadala... Na primeira vez que está tomando, muitas vezes pode ter uma queda um pouco mais acentuada. E aí, de uma forma compensatória, o seu coração, para manter a sua pressão, ele dá uma acelerada. Ah, peguei, peguei. Então, na verdade... O cara é Cara, uma... é pressão 6 por 2 e o pau duro, tá ligado? <laughs> a pressão 6x2 é. aqui, é é. ó. Bombou, é. E aí, o sujeito, na verdade, com o tempo, né? Você pode afastar os medicamentos, né? Para é, tomar separado o Tadala ou Viagra do medicamento da pressão. tá bem hidratado, que geralmente, com o tempo, esse efeito da ele ele... Ele passa, mas não é nada que seu coração está infartando, nada nada do tipo. Então, né? Na verdade, todos os estudos mostram que eles são protetores do coração, protetores do endotélio, que é aquela parte interna dos vasos. Então, você hum. tomar esses medicamentos no longo prazo, eles fazem bem, né? Para a sua saúde cardiovascular, diminui a chance de AVC de infarto, tá? Então, né? não tem nenhum efeito negativo demonstrado e comprovado para a sua saúde, para o seu coração no longo prazo. Né? A única ressalva que eu faço é para a questão da do uso. É, abusivo e você acaba não focando em desenvolver o seu conhecimento, a sua, é, a sua confiança de uma forma adequada, né? Pode tomar com álcool, doutor, não? Tá, tá, lá, fila, pode. Não pode, né? O, o, Viagra, a, não. O Viagra não é que não pode, é que se você tomar, ele vai cortar a parte do efeito, né? Essa não, é molécula mais não. antiga, né? Inclusive se você tiver com o estômago cheio de comidas gordurosas e de álcool, ele, ele corta o efeito. Então, é só que o efeito vai estar um pouco mais lentificado. Mas para muitas pessoas que têm... Poucos problemas, né? Mesmo com um efeito um pouco mais baixo, é, ele funciona. Agora já a Tadala não, ela, ela não sofre interferência com a alimentação. Você pode, inclusive, como eu falei, tá tomando. É, cara, é uma maravilha, maravilha, né? Você tá tomando todo dia, vem a hora do lanche, você, lança, você toma uma cervejinha e você vai pra, vai pro combate, você tá sempre preparado. Né? Tá sempre preparado. E fora os medicamentos agora também, né? Pra duração, tá? Então aí a gente pode entrar nessa, um pouco nessa esfera, né? Porque os medicamentos para controle de tempo, eles são medicamentos psicotrópicos. Tá? Então. É mesmo. É, então. Isso eu não sa nem sabia que tinha isso. É, isso aí inclusive foi uma coisa que eu até vai sair esses dias, né? O que eu chamo, que eu acabei chamando é do combo da maldade, né? Eu é <laughs> gostei do nome. O combo, da, o combo da maldade é quando você, é, primeiramente, né, você tá buscando ali uma, uma opção de uma otimização, né? Tá. Obviamente aquele negócio do ator pornô que eu falei, é, injetável, é, é um grau de complexidade maior. Você tem que ter muito cuidado com os injetáveis porque eles quando feito a dose errada, pode levar a uma situação que é muito perigosa, que é o priapismo, que é uma ereção que passa de quatro horas, isso aí pode levar até uma disfunção erétil de forma persistente, tá? Então realmente eu, isso aí você precisa fazer com o médico, tem que acompanhar, né? Então Usa injetável, seja em caneta, seja em injeção, cara, existem mais de 10 tipos, cada pessoa tem uma resposta, então não é uma coisa fácil de você implementar. Já o combo da maldade, não. Cê, é são dois comprimidinhos que associados de forma correta com o um sujeito com a situação bem engatilhada para demanda, eles podem fazer o cara ficar bem mais duro, durar até três vezes mais, tá? Seria você combinar a tadalafila com a dapoxetina, né? Que é o prozoi que foi lançado recentemente. Ah, os medicamentos para ejaculação precoce, eles são, em sua natureza, são antidepressivos, né? Porque uhum. existe aquele balanço cerebral, né? Para você chegar a um clímax, tem que ter um, substâncias trabalhando de forma é, harmoniosa. Então, existem substâncias que aceleram a sua excitação, substâncias que bloqueiam a sua excitação. Esse balanço homogêneo é que faz com que você tenha a sua duração. Então, por exemplo, se você está muito ah, ansioso. Não sabia. Você vai aumentar a sua adrenalina, né? Você precisa de adrenalina para você ter a relação, tá? Mas em níveis mais altos, ela não só faz você brochar como faz você gozar mais rápido, tá? Já a serotonina, que é uma das substâncias mais relacionadas com o bem-estar, né? Ela deixa o cara mais feliz no dia a dia, mas na hora H ela retarda. Então, medicamentos para ejaculação precoce, eles foram desenvolvidos e validados para a depressão e ansiedade, mas eles têm um efeito colateral que é o retardo ejaculatório. Daí, muitas pessoas utilizam esse cenário. Inclusive porque pessoas que. Gozam rápido demais, geralmente também tem um perfil, digamos, mais ansioso. E acaba que há uma, uma boa confluência desses fatores, né? Só que aí a novidade é que a dapoxetina é um único medicamento que foi desenvolvido para o sujeito durar mais. Ele não tem um efeito. Com ele esse pra... fim mesmo. Com esse fim, é só para isso. Ele não tem efeito antidepressivo. Ele é faixa preta, faixa vermelha? O que, que é isso aí, do... Não, ele é de. É uma receita, é faixa amarela, né? Faixa... Taja, desculpa, já vermelha, vermelha. De controle especial, né? Você tá, tá, precisa de receita tá, para comprar. Tá? E ele tem uma curta ação, tem uma ação de 8 horas. O uso antidepressivo você tem que tomar, às vezes, duas, três semanas para ele impregnar é. pra começar a ter efeito. Esse não é uma droga né, de pico. Você toma duas horas antes e até 8 horas, se você estimular, você vai durar até três vezes mais. E com a Tadala, também tomando duas horas antes, é um medicamento que tem pelo menos um dia e meio, dois dias de ação, mas tem pessoas que tem efeito de cinco dias. Então, se você tomar duas horas antes dessa combinação, né, É, como eu digo, como da maldade, mas tem que ter cuidado, gente, porque. Eu estou aqui para reestruturar a confiança Ixi. das pessoas. Como eu falei, caras que estão de volta na Não rapidito. é para gente usar o, o é... medicamento de muleta. É, é, mas é bom você conhecer, né? Você o conhece conhecimento a... dessas tecnologias é o meu intuito aqui, que a pessoa conheça e faça o uso sábio dessa situação. Sempre com acompanhamento médico. Em situações especiais, cara, que aí né, se a Tadala já era boa, cara, a Tadala com Prozói, cara, isso aí vai ser isso é cara, combinação é, bombástica, você né? Velho. Você toma um antidepressivo sim, para durar mais na cama, né? Tipo isso, é. né? Não, mas é é, legal. E, e aí, por um lado também, né? Eu esqueci de trazer aqui uma amostra para vocês, aqui, né? Você... <laughs> é legal, é legal para mostrar não, pode mandar, eu, mandar eu não morte. sabia desse outro aí que foi desenvolvido só para isso. É ele já tem Muito mais de 10 fora. anos que tá no mercado, mas é, no Brasil. Só em 2023 que viu uma medicação produzida e regulamentada, tá? E, obviamente, agora tá ganhando também, pegando popularidade, né? Mais à frente, certamente, ela, né, pela facilidade, pela segurança desse medicamento e pela possibilidade combinada com a Tadala, certamente ele vai... É, ele vai, certamente, avançar tá? e, e, e ficar mais popular. Tá? Agora, também, muito cuidado com os antidepressivos, né? Porque, por um lado, você que tem ejaculação precoce, você tomar um antidepressivo, ele vai fazer você durar mais. Agora, para as pessoas que não têm queixas sexuais, mas têm depressão e ansiedade, que é um número cara exorbitante na nossa população, você começa a tomar esses medicamentos, tá? Aí você, meu amigo, começa a ter o outro espectro, baixa da libido, baixa, né? Capacidade baixa de você chegar ao clímax, tem um que a gente chama de ejaculação retardada, ou anorgasmia. E isso aí, não sei que, já está com depressão, está querendo melhorar? Ele até começa a melhorar com o remédio, mas aí começa a vir os efeitos colaterais na esfera sexual, cara, isso. Muitas vezes tem uma combinação muito muito delicada, né? Então eu também tenho uma, uma boa parcela do, dos homens que eu acompanho. É, a gente tem que fazer esse trabalho né dos medicamentos que ele já toma. Muitas vezes eles são a causa do problema sexual deles, tá? Então eu tenho que fazer uma, uma ponte ali com o um psiquiatra, eu mesmo ali fazendo um certo ajuste para que a gente consiga. Minimizar o efeito e que o efeito global ele, ele seja é, positivo, sabe? Perfeito. É bem lembrado, Porque às vezes, eu, pô, eu não consigo, minha libido tá ruim, o cara acha que a Chega. texto dele que tá baixo vai ver algum ah, antidepressivo. Cara, tá, tá Algum ansiolítico que o cara tá tomando que tá acabando o a dele também. Ou, ou até é. o remédio pra calvície também, né? Não sei o se que, é que você tá tomando, ele até te, te alertar aí, se você vai fazer o erro. Eu não, não, não tomo. <laughs> eu tomei na é, eu tomei fina já. Clica pro broxinho ou não? não. É? Pipizinho clica aí assim. cara, graças a Deus. Não, <laughs> mas, mas isso, isso é um mito também. A outra coisa é que as é isso, pessoas... nunca cara, Eu nunca brochei com asterida. Cara, todos esses medicamentos, né? Tem grandes classes de medicamentos que eles são de risco pra piorar o desempenho na cama. Né? Um deles são os antidepressivos. Os outros são os remédios para calvície, tá? Por que isso, doutor? O que, que bate uma coisa com a outra ali que dá ruim e, e é, atrapalha? os antidepressivos é o que eu acabei de falar, é a questão dos neurotransmissores, Perfeito, tá? Aí, sim. Você vai às vezes priorizar um antidepressivo, um neurotransmissor Neuro e, vai... E, vai... e vai acabar a desbalancear ali aquele equilíbrio outro, inteiro, né? e vai ter um, um desfecho. Já o da calvície é porque, na verdade, o remédio para calvície, ele quer diminuir a sua dihidrotestosterona, que é um derivado da testosterona que é responsável pela aceleração da queda do cabelo. Então, ah, é um remédio ah, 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 que ah, ah, ah. diminui a diidrotestosterona, né? Impede a conversão de testosterona nesse metabólito. E logo, diminui a queda consideravelmente do cabelo. Só cai que cabelo, a diidrotestosterona... Dilat... Cai, ah? cai o cabelo, cai o pinto. Não, é assim, existe <laughs> esse mito, mas não é todo mundo que fica brocha não, tá? Assim, ah. Tanto dos antidepressivos, quanto dos é, medicamentos para calvície, é uma, é uma minoria, é uma parcela significativa. 20% no, da calvície, até 30% nos antidepressivos, Tá. Mas só que existe um certo medo, as pessoas morrem de medo, né? Tem gente que fala, prefiro, né, dos carecas que elas gostam mais, dos calvos. É, é. Prefiro ficar careca ou calvo do que é, ficar broxo. Mas eu sugiro que você faça o teste, né? Faça o teste, acompanhe aos primeiros sinais de alguma disfunção. Fale com o seu médico, tente, é, digamos, melhorar, mudar o tipo de remédio, mudar a abordagem. Tá? A de hidrotestosterona, ela tem um efeito ainda que é complexo, né? Então a pessoa só pensa na testa, a testa realmente ela é muito importante, mas a de hidrotestosterona, ela. Tem os seus, né, suas ações em ativação do cérebro, ativação do desejo, e pode trazer dificuldades na, tanto no desejo, principalmente até na rigidez. Então... Isso mesmo se o medicamento for tipo, via sei lá, não, tópico, A via oral, tal, tem dúvida. É via o via oral ferrou, né? Mas sempre... <laughs> é. não, ferrou, eu... não, né? Assim, até outro dia eu fiz uma postagem <laughs> dessa, né? E assim, eu falei, eu que conte aí, você. O minoxidil, uns, uns bagulhos, é, tipo, via, é, via oral. É né? o minoxidil, tanto tópico quanto comprimido, ele. ele não tem nenhum tipo de efeito que ele é um vaso dilatador né ele melhora o fluxo sanguíneo ah, para melhorar beleza. ali a saúde do seu folículo é, capilar folículo piloso mas esse é, o, a finasterida ela é mais forte para impedir a queda tá então recentemente né foi lançado até entrado com a dutasterida que é um, um primo da finasterida mas que tem uma ação mais curta parece que ele é igualmente eficaz em termos de é, ajudar na queda de cabelo e é um pouquinho melhor na, na digamos na na presença no aparecimento de queixas sexuais tá então Fica essa dica aí quando você for fazer, né? Então, pode fazer o teste, às vezes, com a dutasterida. Se você sentir alguma coisa, faz só para o minoxidil, né? Eu fala, porque realmente tem que ver quanto que isso é importante para é, a sua, sua saúde capilar, para ajudar na queda, né? Sobretudo após o implante, né? O implante, realmente, os caras têm que tomar pelo menos seis meses para manter essa saúde aí, né? Para manter o... que a PEG de boa, a PEG do, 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 do implante capilar, entendeu? Muito bom, muito bom. Você tinha marcado a pergunta aí? Eu tenho, eu três aqui ó, que vieram. Três? Nossa, nós já já vamos passar aí para no Os médico dos aqui. homens aqui. É, Eduardo... Fala, Du, fodeu. <laughs> e aí, e aí, cara? É, ó, seu Xará, seu... Eduardo, Eduardo Azevedo. Tenho 21 anos e nunca depilei lá embaixo. Qual a melhor maneira de depilar o saco, de leite <laughs> ou laser? É. Chega muita questão dessa pra você, doutor? Chega, cara. Na verdade, assim, com bastante cuidado, tá? Os dois dão certo. Mas em geral. É, a máquina ela, ela é um pouco mais, digamos, mais saudável, porque aquela depilação muito rente, né? Primeiro, que é mais fácil do cara machucar. Segundo, que muitas vezes está reutilizando aquela lâmina, né? Isso pode ter uma contaminação bacteriana e pode dar ali uma foliculite, algumas alterações é, nessa região do saco. Né? E quando você faz depilação muito rente, né? você tira aquela camada de proteção, você pode ter coceira no saco. Né? Então. Se você for usar, digamos, a, a lâmina, a gilete, então você usa uma. não tão rente assim, o que eu sugiro, mas a máquina, né? Tem que ter cuidado que se a máquina pegar, ela também corta, tá? Mas uma depilação não completamente rente, mas, né? Só ralinha, ra digamos assim, é o ideal, que não, não atrapalhe em nada a saúde do seu saco, tá? Chega os peludos lá pra você, doutor? Cara, chega, chega, <laughs> né? E, na verdade, na verdade, eu, eu até acho que isso é, é uma. Questão estética também, né? As pessoas ah, pensam que estética é só, né? O engrossamento, o tamanho e tal, ah, mas tem Rapa, rapa eu o negócio aí é que a cresce. Viu? É, isso aí também tem estudo de pesquisa, né? Resultado de pesquisa que avalia a preferência das mulheres e as mulheres, em geral, preferem, né, homens que são minimamente depilados. Exato, é isso pela, que agora. pela ideia de limpeza, né? A pessoa se sente mais segurança, até acredita que tem uma chance menor de pegar doenças doença, né? Tá? Então, eu recomendo assim uma. Uma parada ali profilática é. é muito bem-vinda. Ah, tá? eu acho também, porque daí o cara reclama, né? Puta, amanhã não me chupa. Você vê o cara tá com uma um puta num chumaço que tá ali faz anos, né, é, doutor? É. Então, assim, você tem que dar uma higienizada ali. É, é. Não tem como você reclamar da mulher também. E os caras reclamam da mulher também, que ela uhum. às vezes tá no mais natural, né? Hoje em dia a moda é mais totalmente zerada. Antigamente era Cláudio Ohana, né? Agora tá, no, tá na moda ser o zerado, né? Então os caras reclamam, então elas também têm direito de reclamar, né? Você vai lá e cuide do seu também pra não. Exato. Pra não, não gerar esse tipo de problema, né? Tem Próxima uma, pergunta, com você, é, Gustavo Moraes. Doutor, devo secar o pinto depois de urinar? Detalhe, mijo sentado. Ah, é. <laughs> Cara, é sempre bom secar, né? Aquele dia aqui pode balançar o careca, mas o último pingo sempre cai na cueca, né? <laughs> você vai ficando mais velho, você vai, você vai ficando mais velho, né? A sua qualidade da micção, ela muitas vezes vai diminuindo. É, então é comum você ter um pouquinho de resíduo. E isso aí pode gerar mau cheiro, pode gerar proliferação bacteriana, infecções. Então, lavar e secar, meu amigo, isso aí faz parte dos cuidados básicos de higiene. Né? Então, certamente, né? Sair com ele todo molhado pingando, não é recomendado para ninguém, não. Cara, antes de você pegar a próxima, você tinha falado para mim, né, doutor do, do cara, porque todo mundo conhece muito o câncer de próstata. Isso acho que tá meio que batido para todo Sim. mundo. Só que tem câncer de pênis também, né? Qual que é a causa disso? Isso é genético? Isso é higiene? É o que é. que é isso? É sujeira, cara. Você é acredita que é, cê acredita? é sério, uma doença, de... né? Que praticamente só aparece em países do terceiro mundo, né? Nos países é, de primeiro mundo. É, isso aí, digamos, é praticamente erradicado. E está relacionado é a gênero. má. Exatamente, má é, qualidade da, da sua higiene e, eventualmente, infecções por HPV. São os únicos ah, dois fatores de risco. Tá, tá. Então, por isso que hoje em dia existem campanhas nacionais de vacinação de HPV. Isso certamente vai diminuir a incidência a níveis muito baixos. Para a baixo, né? pra mulher, previne né, o câncer de colo de útero, que é o HPV, digamos, principal causa de um câncer que é um dos mais comuns. E no homem também vai diminuir, sobretudo, a incidência do câncer de pênis. Porém, o fator mais importante, cara, é a higiene. Né? Então, alguns países, por exemplo que querem diminuir transmissão de doenças e também de câncer de pênis, você faz aquela circuncisão, faz uma cirurgia para retirada de pele, né? Isso aí, quando você tira a pele, você acaba que tem um benefício higiênico também, diminui a, o acúmulo de sujeira, e isso aí certamente diminui a incidência desse, desse problema. Então, cara, é, é básico, né? A, campanha, a SBU lançou ano passado uma, uma campanha né, do câncer de pênis, né? Que é lave o pinto, lave o pinto. Nossa, cara, lavar o pinto, você está fazendo a sua prevenção, né? Já está fazendo... É... O máximo, é, digamos, o, o, o que é recomendado. E além disso, é, é aquela questão do cuidado, né? Então, muitas vezes, feridas que não cicatrizam, né? Às vezes a pessoa acha que é só balanite, porque é candida, né? aquelas doenças que estão lá há muito tempo no pênis, muitas vezes feridas que não cicatrizam após de anos, podem ser alguns sinais, né?, de, de câncer de pênis incipiente. E aí também, o resultado e a taxa de cura. Depende diretamente do estágio da doença. Se você pegar uma, uma pequena mancha, faz uma pequena retirada ali, às vezes, no próprio consultório, e acabou, tá, tá acabou. curado do câncer, cara. Então, é realmente. Por isso que esse, ele é um marcador de saúde pública, porque ele é prevenível é... e curável. Né? Se o cara chegar a um nível e ter que fazer uma amputação, que ele negligenciou aí anos de cuidados com a saúde, sabe? É muito complicado mesmo. Excelente, excelente. Difícil, Próximo aí, né? não. Temos aqui, o Antônio Carvalho. Doutor, o pau pode quebrar na hora H? Como isso acontece? Nossa, Dizem verdade. que é a pior dor do mundo. Nossa, é verdade, eu já vi isso aí. Ah, existe sim, tá? Na verdade, é, existe o um termo chamado fratura de pênis, tá? Mas não chega a ser uma Essa fratura. Uma moerada parece que tá pulando no. É, né? Num, é, um pula, é, pula velho. É, moça. É, o mecanismo de lesão de é exatamente esse. É, é a mulher por cima, na, naquela pula é. lá que erra, que erra a. É Ramira. É a Ramira, né? Geralmente, se ele não tá 100% duro, ele tá levemente dobrável, né? Então você faz uma dobrada rápida. E aí você gera uma ruptura da albuginha. ruptura da, da, da túnica, né? Do couro de revestimento em pé. Ai, pedra. cara, dá até... até aflição, né, cara? Pensar. É... Eu, eu tinha um amigo que foi pro hospital, mano. Ah, pra dar... eu, é, o Badinho lá. É, <laughs> Falei o então... nome do cara aqui. Né? É... <laughs> Falei o nome do cara. botar é. um pino. E aí é o seguinte: tem vários <laughs> indícios, né? Que primeiro que geralmente o cara tem uma maior chance de fratura quando ele tá em relações extraconjugais, né? Geralmente tá fazendo alguma coisa errada ah... na calada da noite, o pessoal se empolga demais e geralmente dá essa né, sentada no local errado, ele dobra. <laughs> e como eu falei, não tem osso, né? O pênis humano, ele não tem osso. Alguns animais, né? Como o cachorro, o rato, tem uma parte óssea que pode gerar uma fratura, propriamente dita, mas no homem é só uma ruptura, é, né? De, e te, aí, de tecido mesmo, de, é, de, de Exatamente, o que acontece geralmente músculo. é um estalo. Uma dor aguda, né? Não, não, não é uma dor tão intensa quanto as pessoas pensam, né? A dor do cálculo do rim, né? Do, do renal, do caólico renal, ela é muito mais intensa do que essa dor. E geralmente o sujeito perde a ereção imediatamente e gera um hematoma, né? Porque é uma câmera de sangue, se você romper a câmera, vai extravasar sangue. Uhum. O fica que aqui não é uma berinjela. É, e a correção geralmente é simples, né? O pior é o constrangimento, chegar no hospital, né? Com essa quebrei situação. E como eu falei, muitas vezes é o cara fazendo coisa errada, não pode falar pra ninguém, tem que falar aquela coisa. Amor do hospital, <laughs> você quebrei o pau. <laughs> com você com tava, quem você tava? Com né? quem você tava, né? Então, é, <laughs> pô, exa fudeu, exatamente. Né? Aí você faz, mas é, a correção é simples, né? E geralmente, se você fizer uma correção, uma correção em até sete dias, né? A sequela de disfunção erétil, de tortuosidade creniana, é praticamente nula. nula. Né? Então, é muito mais assim, dói muito mais no coração e na mente do que. É, eu acho que o impacto psicológico do <laughs> cara é maior do que o. né, da Do que tá... o propriamente dito na, na, na sexualidade na potência do cara no longo prazo. Fica super bem, né? Muito bom. Acho que deu aqui, né, com Só uma aqui. Ó. Doutor, você tem... gosta de urinar sentado? Toda vez causa polêmica, Ah, né? isso é verdade. O que, que é? O homem tem que urinar sentado? Não tem? Cada um. Sim. Cara, O que, que você acha do homem tem que mijar sentadinho ou não? De pezão, né? <laughs> Olha, não tem não tem nenhuma evidência que urinar é, digamos sentado faz melhor ou pior para a saúde, tá? Então, na verdade, quando você vai envelhecendo, muitas vezes você aumenta o intervalo miccional, vezes demora mais para urinar, né? E muitas pessoas né, naquela correria não conseguem relaxar, né? Porque o ato de urinar é o seguinte: a sua bexiga ela enche de urina, aí vem aquela vontade, aí existe uma, um fenômeno combinado: a bexiga ela contrai para esvaziar o conteúdo e, ó, e o esfinta, né, que é a musculatura que tem na, na pele, ela tem que relaxar. Então muitas pessoas naquela pressa, né, a urina na bexiga contrai, mas o sujeito não relaxa. Às vezes não é obviamente não consciente, é um problema de, de contração e relaxamento e aí ele não consegue urinar tão bem. Então nesse cenário você tem uma, um, um relaxamento, demorar mais para urinar. Pode ajudar no esvaziamento da bexiga. Nesse cenário particular, talvez você urinar sentado, com mais paciência, mais tranquilidade, ajuda a um relaxamento em alguns casos específicos. Mas, para as pessoas normais, cara, é, particularmente urinar em pé é uma das melhores coisas de ser homem, né? Então. Ai, é... eu, acho, eu, acho, eu acho também, viu? Então, eu cara, não, não, não acho que não, não, não precisa fazer uma recomendação médica, né? Claro, cada um faz a urina como quiser, mas fora desse cenário que. Você precisa de um relaxamento adicional e alguns casos de disfunção miccional, a maioria dos homens urinar em pé é excelente, e não, saudável. E que, e queira ou não, por incrível que pareça, né? Uma das. Eu digo assim, né? É uma das coisas que as mulheres até invejam os homens é até nisso. Eu falo assim, puta merda, como eu queria ser um homem atrás daquele poste e mijar? Não, agora tem que ir num posto de gasolina 24 hum, horas, pega e aquela pegar a chave, pegar aquela fila e mijar de. Tentar mijar no mija de pé, mas assim, meio sentado, meio de pé. E aí, banheiro tudo sujo, então assim, a mulherada paga pau até pra gente nisso aí, né, Dorado? <laughs> Essa é uma das vantagens. Queria mijar de pé <laughs> é. <laughs> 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 que nem os caras, né? Não, mas é, é. Essa é uma das vantagens, né, cara, de ser homem, certamente, né? Então, isso também tá dentro daquela. Do ser homem, né? Então, assim, até extrapolando um pouco da saúde, né, cara? Se você às vezes quer urinar sentado pra não fazer, né? Pra um acordo que você fez lá no seu relacionamento, Exato. beleza. Faça. Mas, cara, mas. Urine em pé, né? urinar em pé é bom demais. <risos> Perfeito. <risos> não sei, acho que é isso. Aqui, né? Acabou, acabou. Doutor, acho dá é uma. Ó, oh, eu acho que assim, gostei demais do papo real. Foi né? como eu falei pra vocês antes de a gente começar, né? Grande parte das, acho que das dúvidas que eu tinha aqui, muita é da nossa audiência, muita coisa sim. minha, que. Esse, esse medicamento sim. que você falou para mim, que é um psicotrópico, né? Sim, que, sim. Pô, O cara dura mais e tal. É, foi muito bom, né? Papo do caralho. Quero que você deixe uma mensagem pro pessoal, né? Então, seja pra tua audiência, os homens que estão vendo a gente hoje. O que você acha que eles têm que, sei lá, aprender a partir de agora ou trazer uma visão de consciência? É, isso é, é como... Abra seu coração. É o meu coração, cara. e é assim, eu tô aqui para ajudar os homens, né? Eu, né, essa, essa é o que eu trouxe para mim esse meu projeto né, de sair do ser só mais um médico de consultório para ser um cara na, nas redes sociais. É exatamente, eu quero trazer essa, essa mensagem de, cara, você tem que cuidar da sua saúde sexual, né? Então as coisas que muitas vezes elas vêm automático, porque você Nunca parou para pensar nisso, mas ela pode ser Construída e pode ser melhorada né? Eu quero que você, assim como as mulheres Cuidam da saúde delas, que você tome Consciência, que você busque A melhor maneira de melhorar a Sua performance na hora H, de ser um cara saudável Lembre-se, não acontece da noite pro dia Isso é uma coisa que começa a ser construída Desde as suas primeiras relações sexuais E daí, você ter uma estratégia Conhecer sobre o seu corpo, sobre o seu Funcionamento, não ficar caindo Em todos esses mitos que tem na internet Diminuir o preconceito, né? Que o homem tem que fazer aquilo, tem que fazer aquilo outro mais, ele tem que fazer nada, tem que fazer o que ele quiser, tem que ser livre, mas tem que ter uma, uma consciência de estar tá sempre buscando a sua melhor versão. E isso passa, né? Pelo meu tripé. Não foque só no seu pau, né? Foca aí nos três fatores que eu chamo do prazer supremo, né? Cuide do seu corpo, da sua mente e do seu pau, que você vai ser uma máquina de prazer na hora H cara completo, né? O cara completo. No Instagram, o médico dos homens. O né? médico dos homens. No YouTube também, o médico dos homens. tá E você então... tem também... Fala um pouquinho também do teu... Não sei se é um treinamento que você tem, se é um Eu programa. Tenho... O que você que tem que chama máquina de prazer lá? Então, pra esse, esse, esse é um desafio, tá? Ele tem um... Tem um é um treinamento prático, extremamente prático, para ajudar homens a ficarem mais duros por mais tempo e com mais desejo para poder dar mais prazer à sua parceira às suas parceiras. Então ele é formado por um conteúdo teórico que fica lá disposto, disponível para a galera, mas também é um conteúdo altamente prático. Então existem exercícios para o cara fazer todo dia apenas poucos minutos ao dia, né, durante 21 dias com um plano de acompanhamento, né, com toda a minha equipe né, tanto de médicos como da galera é, do suporte e fora isso a gente tem uma comunidade né que é a tribo dos homens para eu ajudar né a trazer esse esse voto de confiança tanto para homens que estão com dificuldades mas para homens também nesse perfil que eu já gostaria de caras que não têm problemas mas estão buscando maneiras de sempre se manter na crista da onda, caras como está falando que são seus quarentões, cinquentões, mas tem relacionamentos com mulheres bem mais jovens, ele entende que ele precisa ter ali uma, uma grande longevidade na vida sexual e ele quer estar tá sempre ali no topo da sua qualidade. Então essa galera também consegue se beneficiar desse, desse treinamento, desse acompanhamento comigo, junto com o pessoal lá da Tribo dos Homens é, é o meu chamado, né, para para que os homens, né as mulheres, elas gastam muito mais, né? No seu desenvolvimento pessoal, né? E quando a gente fala de desenvolvimento pessoal, tem aquela parte, né? De caráter, de posicionamento, né? Coisas que você trabalha muito bem. Mas também nas partes da saúde, né? E particularmente da saúde sexual. Esse é o meu... É o meu principal... A minha principal bandeira, né? Mas também da saúde física e da saúde mental. São, né? É uma... Uma combinação indissociável, né? Você tem que cuidar desses três para você estar sempre sempre bem em todos os aspectos e ser um, um homem feliz e produtivo e bem estabelecido aí. Nossa, muito bom, né, Consciência? Muito bom, ótimo. Você cara. quer deixar algum recadinho final ou não? não? cara, ótimo. Agora botar, tá em prática, né, botar em prática, né, velho? Botar em prática. É, é pessoal, colocar em prática. Segue o, do, o doutor Eduardo lá do guardar dos a homens. Vou, é. guardar a então, vou guardar a amostra Vou guardar a amostra. aguardar a minha amostra. Tem que ser da próxima ver, vez. Tá com a minhoquinha a né? <laughs> aqui, ó. É, não, mas. Pessoal, deixa já, deixa o teu like no vídeo, deixa um comentário. Veja que parte. Escreve pra gente que parte que você... Ou você não sabia, ou você mais se interessou. Enfim... É, não, não, não vai deixar tamanho de pau no comentário que não faz sentido, né, Consciência? <laughs> De canal, você pode ir outro... lá no meu... Lá, lá Isso, é, é pronto, lá, pronto. Lá, lá, o canto, o canto mais adequado. É de berinjela, aqui tá tudo certo. Né? Exato, um monte de emoji de berinjela, boa. E só te agradecer, tá, doutor Eduardo? Então, muito assim, obrigado, foi um muito sucesso, tá? Muita prosperidade, enfim, né? Que consiga ajudar mais caras nessa, nessa jornada. Então, como te falei, eu conheci você já lá quando você tava com seus 100 mil e pouco, né? Pô, gostei. Esse, esse médico aqui tem, tem autenticidade, fala que os caras precisam saber, mas também sem entrar num... Num linguajar muito, vai, médico, é. né? Mas isso Sim. também não é bagaceira. Então eu falei, pô, vamos Na vamos medida, né? Eu, eu, na eu, medida. Eu, lá. eu tento pô, fazer na medida o máximo Uma que eu eu comunicação posto. mega equilibrada <laughs> é isso mesmo, né? Então, beleza, só beleza, agradecer. Que eu agradeço. Cara. Um prazer é. estar aqui. É. E é isso, né, consciência? Bom retorno para Fortaleza, doutor? Valeu, meu. É isso aí. Tamo Valeu, junto. Obrigado, tchau, obrigado. Valeu. Valeu. Vale